Na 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 na
Agora, pois. Tipo, agora realmente tá atrapalhando, beleza? Mas a questão é a seguinte. Cara, a magia da edição a gente faz no final, aí a galera vai estar ouvindo agora, e ninguém precisa saber, exceto que eu talvez não corte essa parte, vai ficar divertido. Só isso. Mas enfim, a gente pode gravar no final a musiquinha. Se tiver no início, é porque deu tudo certo, beleza? Antes de mais nada, esse podcast foi recomendado por muitas pessoas queriam que nós falássemos sobre Katamari Damacy. Inclusive, no podcast anterior, teve um comentário do Defegatu, que falou justamente pra gente falar sobre Katamari Damacy. E aproveitando também que lançou recentemente, abre muitas aspas, um novo Katamari, né? A gente pode aproveitar e falar um pouquinho sobre ele. Abra muitas aspas. Aspas. Bem aspas. Mas sabe qual é a parte boa de gravar à distância? Que agora eu vou interromper as pessoas... E não vai parecer tão feio, entendeu? Vai continuar babado. Feio. Beleza. Mas vai. Então, vamos lá. Dessa vez o Luiz teve as honras de fazer a pauta. Então tem a honra. Você é o pauta-man. Hoje eu sou o pauta-man, então se der errado, a culpa é do Alan, beleza? Não. Então vamos lá. Katamari Damacy. O primeiro senta aqui lá vem história, né? Porque a gente vai falar um pouquinho do histórico de Katamari. E depois a gente vai falar, enfim, de todos os jogos que foram lançados, mais ou menos na ordem de lançamento, beleza? E fala bizarras, né? Isso, também histórias bizarras, experiências, jogatinas, falar sobre a música, claro que tem que falar sobre a música. Claro, trilha sonora desse episódio é uma delícia. Exatamente. Katamari Damacy começou no PlayStation 2, tá? Mas já foi lançado para outras plataformas, não necessariamente da família PlayStation. PlayStation! Mas cara, todo mundo sabe que Katamari foi feito para o DualShock. Se você... Pois é. Por mais que o meu Katamari favorito não seja o de PS2... Depois a gente fala sobre isso? A gente vai falar sobre isso. Mas cara, o DualShock... Tipo, o Katamari foi feito para o controle do DualShock. Tipo, os dois analógicos têm que estar um do lado do outro, sabe? Tem que ser aquela disposição. Se for diferente, não vai ficar tão legal. Começando então, né? Primeiramente, o primeiro Katamari Damacy foi lançado em 2004 pro PS2, tá? Mas antes, um pequeno histórico. O Katamari, ele foi, primeiramente, digamos como se fosse um projeto escolar. A Nandai Banco, naquela época... Os gráficos, parece bem um projeto escolar. parece trabalho de maternal, né? A Nandai Banco, naquela época, ela tinha o Namco Digital Hollywood Game Laboratory, que é como se fosse uma incubadora, né? Um laboratório feito para incentivar e estimular os estudantes a desenvolver jogos e coisas do tipo. Esse tipo de coisa que nunca existe aqui no Brasil, né? Nem Brasil. Aqui existe equipe de roubo, beleza? Pois é. Lá no Japão eles começaram fazendo esse pequeno projeto, né, que envolvia rolar bolinhas e grudar coisas em cima dela, e o criador dele foi o Shinya Takahashi, né, o Keita Takahashi, foi mal. Foi o Keita Takahashi que ele, com mais 10 negros, né, 10 estudantes, em um orçamento com menos de $1 milhão, fez, completou o jogo, né, e lançou o primeiro Katamari Damacy para PlayStation 2. Caralho, menos de $1 milhão. Vale lembrar que nessa época... Puta que pariu. Não, os orçamentos não eram tão inflados nessa época. Não eram. Não eram como são hoje, mas $1 milhão é orçamento de indie. Exatamente, exatamente. É orçamento de um indie, tipo, respeitávelzinho. Isso aí. Sendo que, o jogo até talvez tenha se beneficiado disso, porque você vê que graficamente ele é muito simples, né? Então, assim, eu acho que o orçamento foi baixo e mostra... E no final virou a maior característica dele, que é ter gráficos zoados. Acabou virando a marca. A direção de arte faz muito... É muito característica de Katamari Damacy. Isso é verdade. E o Keita, né, Takahashi, ele que meio que coordenou a porra toda. Ele coordenou a arte, coordenou a música, o game design, a programação. Ele foi praticamente o jogo de um nego com 10 estagiários. Mas de qualquer forma lançou e em termos de crítica foi até bem recebido, né? As pessoas jogaram, gostaram do que eles jogaram, tanto no Japão quanto no Ocidente, por incrível que pareça. Na realidade realidosa, eu queria muito saber por que que o jogo veio pro Ocidente. Porque... Eu também, eu ia falar isso. O Katamari é o tipo de jogo que você tem certeza que nunca ia sair no Ocidente. E é Japão na tua cara.
E, porra, Japão na tua cara é ofensivo, tá? De tanto Japão que tá naquela porra. Tipo, o jogo realmente é muito Japão, é tão na sua cara quanto as bolas do Rei do Cosmos. Pronto, porra. Falei, porra, menos de 10 cara, minutos a gente já começou. Você sabe que a gente vai falar muito de bolas do Rei do Cosmos, isso é óbvio. Sim, eu sei. Esse podcast contém ciente. Bolas. Bolas do tamanho de planetas, entendeu? Mas, cara, eu não sei o que levou a trazerem Katamari Damacy pro Ocidente. Porque tem toda a característica de um jogo que nunca ia chegar aqui. Nunca. E que nunca ia fazer sucesso aqui. Com certeza. Principalmente o primeiro. Cara, o primeiro... Eu até eu já não sei exatamente como é que eu comecei a jogar esse jogo. Não sei. Eu acho que alguém me falou. Ou eu vi alguém, sei lá, na Uruguaiana jogando. Eu não lembro. Porque, enfim, eu tinha PS2, jogava piratinho e tudo mais. Mas eu lembro que fui jogar o jogo. E eu gostei pra caralho. E, sério, meu cérebro deu uma derretida muito violenta quando... Quando eu comecei a ver o Katamari, porque a cutscene inicial do primeiro Katamari é insana, sabe? Tipo, e a história, entre aspas, é completamente maluca, sabe? Não, nada, absolutamente nada faz sentido no primeiro Katamari. Provavelmente foi aquele tipo de jogo que a gente, tipo, ah, tá ali, entendeu? É pirata, vamos pegar, foda-se, tô sem nada pra jogar mesmo. É, eu também não lembro como eu comecei a jogar, mas eu acho que foi mais ou menos nesse esquema. Eu não tinha PlayStation 2, eu vim a ter PlayStation 2 muito, assim, depois do lançamento do PlayStation 3. E praticamente eu não conhecia os jogos, então eu sinceramente, assim como o Alan, não me lembro como eu comecei a jogar, mas deve ter sido num esquema desse, entendeu? Aquele jogo que vem no bolo e você joga e gosta, entendeu? Cara, eu sou muito atraído por jogos bizarros, de um modo geral, jogos completamente, tipo, what the fuck. Então, sem noção. É. Porque são. Cara, videogame é isso. São experiências, entendeu? São experiências diferentes. Então, cara. Porque assim, tudo bem, eu gosto de jogos de corrida, ou jogos simples, mas. Que outra mídia que você tem uma experiência tão doida quanto o Katamari, sabe? Só se fosse um anime. Mesmo assim, um anime de Katamari eu acho que não ia ser tão legal. Porque a história de Katamari é bem bocó, na verdade, mas é propositalmente bocó. É, você não joga Katamari pela história, né? Apesar da história ser zoada, você até dá umas risadas, mas o foco do jogo nunca foi esse. É, você joga até pelas cutscenes, que são muito doidas, mas não mais do que isso. Eu acho que assistir só as cutscenes é que nem você vê um filme do David Lynch, entendeu? Eu acho que não ia ser tão... Interessante. mas a jogabilidade. Não, assim, realmente são experiências mesmo que você acaba na curiosidade mesmo fazendo. Na época do PS2, é quando a Sony realmente estava abrindo as pernas para todo mundo. Isso foi diferente. Do PS1, na verdade, né? Do PS1 para o PS2. Mas tem. Principalmente no Japão, tem vários jogos bizarros no PS2. Sabe? Porra. Isso caiu consideravelmente na época do PS3 pro PS4. Então, assim, jogos bizarros mesmo, se você procurar, tem uma porrada. Tem uma porrada no PS2. Tem o próprio mesmo, Mr. Mosquito também, porra. Tem mesmo. PS1 também tem, mas PS2 realmente tem muito jogo bizarro. E que nunca veio pra cá. E, inclusive, eu vou até aproveitar esse episódio pra falar de outros jogos do Takahashi, que, principalmente o Nobunobu Boy, que eu adoro e é bizarro. Mas, enfim, porque não vou ter outra oportunidade de falar desses jogos, cara. Não dá pra fazer, são... sei lá, um podcast sobre outros jogos, não dá. Katamari é a série principal dele. E você vê em tudo que ele faz, sei lá, que ele tem alguma doença, talvez, sei lá, asiático, não sei. É Japão a doença dele. É, a doença dele é Japão, cara, porque é tudo fucking bizarro que ele faz. Mas essa é a graça, entendeu? Bom, vamos lá. Katamari, né, de forma geral, ele não foi um sucesso gigante quando ele lançou. Beleza? Lançou, algumas pessoas compraram aqui e ali, papum. Só que assim, a questão é que a curva, ela não foi caindo ao longo do tempo, ela só foi subindo. Que nem um Katamari. Sacou? Exatamente. Foi ela foi acumulando e rolando, né? De qualquer forma, o Katamari é considerado um dos grandes, digamos, sleeper hits, né, que eles falam, que é aquele tipo de jogo que ele não faz sucesso logo de cara. Ele vai construindo o sucesso dele até virar um cult classic. Uhum. Que é meio que o status que ele tem hoje em dia, né? Todo mundo que chegou, jogou alguma coisa na época do PS2, se falar de Katamari, com certeza alguém vai pelo menos lembrar, né? Pelo menos as pessoas que estavam abertas a experiências novas naquela época. Bom, abertas a novas experiências. Pois é. É, porque é aquela coisa, as pessoas, elas... É um tipo de jogo que eu amo e odeio, né? A franquia. Porque eu conheço gente que não gostou, porque... não se adaptou, não achou legal, sei lá, o jogo é muito doido. Conheço gente que não se adaptou aos controles, porque realmente o controle do Katamari é estranho.
Até você se acostumar, é muito esquisito. É, a curva de aprendizado é grande. E realmente, ele tem uns movimentos meio complexos. E pra você... É o tipo de jogo que pra você se divertir é fácil, mas pra você masterizar é difícil. E realmente, Katamari é um jogo difícil se você quiser platinar ou fazer tudo nele, entendeu? É um jogo que também que não tem vergonha nenhuma de dizer exatamente o que, que ele quer fazer, entendeu? Você liga o PS2, aí aparece lá, Trum, PlayStation. Aí depois começa aquela porra daquela abertura, é um chute no saco, entendeu? Porque assim, dali daquele ponto em diante, ou você continua jogando e vai se amarrar, ou foda-se, desliga o videogame e vai jogar outra coisa. É, exatamente. E a jogabilidade tem muito a ver com isso. O movimento do jogo é muito estranho, entendeu? A primeira vez. E é estranho, cara. Você vai ver o jogo e você fica assim, parece que tá entrando num outro planeta, entendeu? Mesmo sendo a Terra, de certa maneira. Mas, como o jogo tem uma temática alien, acho que faz todo sentido no final das contas, entendeu? É, pois é. Bom, o jogo em si, né, ele se foca basicamente... Na verdade, eu acho que todos os jogos da série Katamari se focam no mesmo princípio. Tem o rei de todo o cosmos, né? Que não só é o responsável por todas as merdas que acontecem no universo de Katamari, como ele é o portador das maiores genitais do universo. E é o seu pai, né? Acredito. Exatamente. Ele fez merda, tá? E ele se embebedou, né? Encheu a cara e destruiu o universo inteiro. E aí, depois que ele acordou, né? De ressaca, falou, putz, que merda, destruiu o universo. LOL. Parece um episódio de Dragon Ball essa porra. Mas, cara, meio que todo o... Acho que todo Katamari, a história é mais ou menos essa. O rei do cosmos faz merda e você tem que resolver a merda, sendo príncipe. Exatamente. E aí ele convoca o filho dele, né? O maior garoto de recados do universo também, que é o príncipe, pra consertar a merda que o rei fez com a ajuda de Katamaris. O que, que são Katamaris? São esferas, né? São umas bolotas que elas têm a habilidade de grudar nas coisas. Então você vai rolando essa Katamari, né? Essa esfera, e vai grudando tudo que você tem no caminho, acumulando matéria. E aí, quando você chega num certo tamanho, o rei de todo o cosmos pega esse Katamari e transforma em alguma estrela, ou planeta, constelação, enfim. É, cara, foda-se, né? Porque nem vamos entrar no mérito de matéria, porque ele tá usando... Porque assim, a Terra é cheia de tralha. Esse é o motivo, tipo, dele jogar a Katamari na Terra. Ah, cara, a Terra é muito cheia de merda. Foi a única que a gente não destruiu. Então, é isso aí. Vamos catar um monte de porcaria e transformar nos planetas. Foda-se. Ninguém vai notar a diferença, entendeu? Mas aí é aquela coisa. Se você for parar pra ver, Katamari é quase um jogo pós-apocalíptico, né? Se você parar pra ver. Porque no final do jogo, quase sempre você já pegou todos os continentes e não sobrou uma porra nenhuma. E tipo, meio que todo mundo morreu, foda-se. Assim, eu não vou nem entrar no mérito do fato de que provavelmente o Sol e os outros planetas não existem e de que a Terra provavelmente não deveria existir com vida. Mas tipo, foda-se, é bagunça. É, cara, Katamari é assim. De outra forma, a progressão de Katamari sempre funciona mais ou menos da mesma forma, né? O príncipe, ele, tipo, ele é minúsculo, ele tem centímetros de altura, e ele começa só pegando coisinhas pequenininhas, tipo, formigas, umas migalhas, uma borrachinha, tachinhas... E aí a coisa vai escalando conforme você vai passando as fases. Aí você começa a juntar pessoas, carros, ônibus, prédios, baleias, países, estrelas, enfim. É, que eu lembre... Chega nesse nível. Não, que eu lembre nunca sai da Terra. Nenhum Katamari sai da Terra. Inclusive, a maior coisa que eu peguei foi o Godzilla. É. Não, você consegue pegar os continentes, consegue pegar a Rússia também. É aquela coisa... O chato, entre aspas, do Katamari, é que se você joga todos eles seguidos, você vai ver que realmente é muito repetitivo, entendeu? O que muda são os temas, mas tirando isso, o conceito do jogo é sempre o mesmo. Eu acho até que é por isso que o jogo deu uma parada agora, tipo, ele tá num hiato, porque realmente você não tem muito mais o que fazer com o Katamari. As coisas que eles tentaram fazer pra mudar a fórmula até foram legais, mas não tem... Nada assim que, tipo, mude tanto a fórmula a ponto de tornar o jogo inovador de novo, entendeu? Então... É aquela coisa, e se você prestar bastante atenção na janela de lançamento dos jogos de Katamari, né? Você vê que foi, tipo, quase que um seguido atrás do outro. Sim. Então meio que tem uma cansada. É, depois de um tempo. Não, eu adoro fazer isso. E aquela coisa, o jogo ele teve melhorias, é óbvio. O controle dele ficou muito mais refinado com o tempo. E a otimização dele, porque... Por mais que ele seja um jogo graficamente simples, ele é um jogo que exige muito dos recursos da máquina que tá rodando ele, entendeu? É, tem muita coisa na tela e muita coisa grudando na Katamari.
É, exatamente. Tudo bem, é, que a Katamari... é o tipo de jogo que na época só daria pra fazer com os gráficos que ele tem mesmo. Sim. Tem que ser tudo low poly. A memória sem... ínfima do PS2, né? É, pois é. Não, na verdade, até a versão de 360 PS3, você vê que tem uma melhoria no número de objetos, mas podia ser melhor. Eu acho que dava pra Bandai dar uma refinada maior na engine, ou seja lá o que for que eles fizerem. Porque, cara, agora com o poder de PS4 Pro ou PC, porra, dá pra tu botar muito objeto. E tu não sabe que a graça do Katamari é catar coisa. Então, sim, tipo, o negócio é catar tudo, catar, cara, coisas diversas, né? É, não, é, exatamente, exatamente. É porque, assim, existem missões diferentes. Eu não lembro se no primeiro já tinha essas missões diferentes. Não, não tinha. É, acho que é nos outros que começaram a acontecer missões diferentes. Porque no primeiro é basicamente você tem que crescer, você, sei lá, tem 10 centímetros, tem que ir até 30 centímetros, ponto final, entendeu? Em todas as missões. E o que você tem é, você, que eu acho que no primeiro também não tem. Os primos já tinham no primeiro, você lembra? Não. É, então, o primo veio depois também. E a questão de você fazer coleção. A coleção já tinha no primeiro que eu lembro. É, o primeiro é basicão, cara. É, você vai nas fases, cada fase tem um tema diferente, né? Tem fase que é na cidade, tem fase que é na praia, tem fase que é dentro de um quarto, tem fase que é na cozinha, enfim. É, e você junta e você tem que fazer a sua Katamari chegar no tamanho X. Aí o rei do Cosmos pega, oh, olha só que bolota maravilhosa. Aí ela vai e transforma a bolota maravilhosa num planeta. É, ele compara com o tamanho do saco dele, se tiver grande, entendeu? Se ganha ponto. Se não tiver, te chuta. Mas... É. Eu acho que não é exatamente isso, não, mas... É quase isso. Quase, minha memória também falha. Mas a questão é que ele realmente, ele avalia o tamanho da Katamari que você fez e, baseado no tamanho, ele dá uma nota ou dá uma pontuação. Eu acho que, se não me engano, é 100 pontos, que é o máximo. E aí, enfim, seria você platinar a fase, entre aspas. Mas o jogo tem outros objetivos, como, por exemplo, você coletar pelo menos um de cada coisa ever, sabe? Então você tem... Sei lá, você tem uma biblioteca de itens. Borracha, comida, bonequinho, pessoa e sei lá. É, você e tem... se não me engano, eles têm certas variações, né? Tem tipo caranguejo verde, caranguejo azul, caranguejo vermelho. E cara, pra quem é colecionista, é tipo, é muito legal você tentar catar tudo, mas é difícil. Se você não tiver um guia, é muito difícil. Porque tem coisas que propositalmente estão escondidas. E o Katamari, principalmente nas fases que você cresce muito... Você, tipo, você vê claramente que tem como se fosse estágios dentro da fase. Então depois que você quer acima de um certo tamanho, os objetos aparecem, entendeu? E você não consegue mais catar. Você tem como pegar os objetos pequenos, né? É, exatamente. Então, é porque eles ficam pequenos demais, dada a proporção da Katamari. É, e aí isso te para de contar. Então no final das contas, se você não pega aquele item naquele trecho, sei lá, entre 10 e 30 metros, você perde. Aí você tem que, tipo, ver em outro momento, entendeu? E isso nos outros jogos que você tem que pegar os primos... É bem nítido isso, né? Que são os seus primos, que são outros personagens jogáveis. Você é, são que... tipo outras skins do príncipe, né? É, basicamente isso. Eles não têm habilidade nenhuma. Mas, basicamente, você tem que estar no tamanho certo, no lugar certo pra pegar eles, senão você perde, entendeu? Não adianta você ficar procurando pela fase, entendeu? É, o primeiro jogo ele é basicamente isso, né? Você pega, rola sua Katamari, ela vai crescendo com o tempo, você vai pegando cada vez mais coisas até que chega um nível de ficar absurdo. É, se não me engano, paralelo a isso, tinha uma, digamos, side story no Katamari que era contada pelas cutscenes. Sim. Que é daquela família lá assistindo televisão e fala, o que aconteceu com os planetas e tudo e tal. Eu acho que no final eles se fodem porque a casa deles é usada pra construir a lua. Aí se eles vão pra a lua, eu acho, sei lá. Já joguei Katamari Damacy umas 3 vezes, 3, 4 vezes. E olha que eu comprei no PS4. Não, no PS3, perdão. No PS2 Classic. Tá. É, não, ele não saiu até hoje no PS4, fiquei puto com isso, mas eu comprei no PS2 Classic, joguei ele de novo, e mesmo assim, tipo, esqueci um monte de merda. Porque não adianta, o meu favorito é o Beautiful Katamari, e é o que eu mais joguei de longe, entendeu? É o a gente vai chegar lá. O próximo jogo da lista é o We Love Katamari, que foi lançado um ano depois, no Japão, né, em 2005, e lançou em 2006 no Ocidente, que foi lançado para PS2 também, somente, beleza? Uma curiosidade é que o We Love Katamari é o último jogo da série Katamari que o Keita Takahashi trabalha. Que eu não sabia. Todos os outros... Do Mi Mai Katamari, né, que é o próximo, pra frente, o Keita Takahashi não participou, simplesmente. Ou seja, ele provavelmente só voltou a aparecer no Noob Doob Boy.
Pois é, é porque, cara, convenhamos, né? Realmente não tem muito mais o que fazer no Katamari, tipo... Não, não tem. Tem as melhorias que ele fez, talvez a mente doentia dele pensasse em outras coisas, porque no Nobunobu Boy a gente vai ver que existem ideias geniais, né, de gameplay, de game design, e fora os outros jogos que existem ou que vão existir dele, que a gente não sabe o que, que vai ser, a gente sabe o que a mente doida dele vai fazer, mas enfim. Então quem sabe que nas mãos dele, que talvez Katamari se tornasse outra coisa, entendeu? É, exatamente, ainda mais porque, assim, eu fiquei pensando um pouco sobre isso, né, que tipo, Katamari sem ele é meio que, sei lá, Metal Gear sem Kojima, sabe? E você sabe como é que está Metal Gear hoje em dia. Eu fui pegando pelo histórico, assim, o único que é, tipo, bom de verdade, depois do E-Love, é o Beautiful Katamari. Mas a gente vai falar disso depois. Os outros são meio, tipo, né. Mas, enfim, o E-Love Katamari, beleza? Os outros realmente são bem meh. É, pois é. É que e agora Sonic. A gente já sabe por quê. É que nem Sonic, você vai ver que no final tem mais jogo ruim do que bom, mas a gente fica agarrado nos bons. Porque o Katamari Damacy, o We Love e o Beautiful são os melhores, na minha opinião. Os outros são... até o Katamari Forever, cara, não é tão legal, entendeu? Vamos lá. O We Love Katamari, né, como a gente já falou anteriormente, ele adicionou várias coisinhas extras, né? Ele é o primeiro jogo da série que tem multiplayer, tanto cooperativo quanto competitivo. Que é muito maneiro, e a gente precisa jogar, Luiz. Precisa fazer verdade. Verdade. Eu nem sabia que existia isso. Pois é, o não multiplayer cooperativo... Funciona assim, é uma Katamari para dois jogadores. Então fica, cada um controla metade da Katamari. Tipo, um vai pra frente, pra trás, o outro vai pra esquerda e direita, se não me engano. Cada um controla analógico. Então é uma zona. Sim. E tem o competitivo, né, que cada um fica com uma Katamari diferente e aí ficam brigando pra ver quem é que tem as maiores bolas. No final das contas. Nada que eu já não faça no meu dia a dia. Claro, com certeza, todo mundo compete tamanho de bola com todo mundo, né? Informação demais, Alan. O We Love Katamari também tem missõezinhas. Você tem que pegar tantos de tal objeto somente. Você tem que pegar só caranguejos, só lápis, só carros, só pessoas. Só isso que conta. Porque isso também começou a ser utilizado. É só certas coisas que contam. Então, sei lá, só carros conta, só caranguejos conta. E dependendo do objeto que você bater, cai coisa, entendeu, também? Então, tipo, isso. Se você tentar pegar uma coisa muito grande, você pode bater e perder coisas, entendeu? E você até consegue catar depois, mas nem sempre você consegue, entendeu? Uhum. O We Love Katamari, ele tem os primos, né, do príncipe, que, como eu falei, são basicamente skins. Você vai habilitando eles ao longo do jogo, você pode usar eles no multiplayer. Não faz diferença nenhuma no modo história. Não faz, né? Nenhum deles tem, tipo, propriedades diferentes. Cada jogo tem sua habilidade. Tem aquele Katamari Dash, aí depois você vai no pulo, e no Touch My Katamari você pode esticar a Katamari, mas tirando isso, essas habilidades são da Katamari. O personagem em si não importa. Você vai pegar o que mais você tem afinidade, entendeu? É legal porque é uma desculpa pro Takahashi ficar botando os bichos mais retardados que tem, tipo, cabeça de Misoa, sabe? Isso duas é verdade. Antenas, mulherzinha, cara, enfim, o bombadão. Tem um monte de tipo diferente. O We Love Katamari, né, a história dele, que é o seguinte, é uma metalinguagem do caralho. Porque, assim, lançou o primeiro jogo, ele foi um sucesso e todo mundo no planeta Terra gostou do jogo. E aí, por causa disso, tem vários pedidos dos fãs e o rei de todo o cosmos tem que atender os pedidos desses fãs. Sim. E aí ele chama o seu garoto de recados, né, o príncipe, pra poder fazer Katamaris e fazer os fãs ficarem felizes rolando Katamaris e destruindo o planeta Terra. Que bizarro. Foda. Cara, você vê que a história de Katamari é completamente imbecil e é isso aí. Eu fico admirado que não tem nenhum que eu lembre ou que eu saiba que não existem seitas devotadas a Katamari, tipo, uma história toda complexa e cheia de, tipo, de plot twist e o caramba baseado em Salamara. Claro. Todas as pessoas lá usando aquele capacete ridículo do príncipe lá fazendo grande bola. Mas tipo, ela vem para limpar o mundo e não sei o que. Inclusive, vale lembrar que a gente falou no nosso podcast de Universos Terríveis. Aham, uhum, Sobre Katamari também, que Katamari nada mais é do que um dos filmes de terror mais assustadores que existem. Realmente. Primeiro que você não tem articulações, né? Isso já é um problema. Porque os humanos são todos... expressões faciais. Os humanos são todos bizarros e eles não se mexem e dá pra ver que todo mundo é idiota. Pelo menos no universo de Katamari.
E segundo, que você fica grudado na bola e já era, cara. Então não sei se você vai virar uma estrela e todo mundo morre. É, exatamente. Em algum momento vai aparecer um maluquinho verde, um tampinha verde, com uma bola gigante, vai grudar você nela e vai destruir o planeta inteiro. Tudo que você ama vai ser transformado em poeira estelar. Que morte horrível. Né? E antes disso você vai ver gentais gigantes do Rei do Cosmos. Mas você sabe que o jogo tem um foco muito grande nas genitais dele, né? Sim, a gente tá falando isso, mas é toda hora aparece lá ele com aquela porra daquele colã roxo com o volume ali, cósmico. No meio das garras dele. Cósmico, falou bem. Exatamente, e como o príncipe é pequeno, o seu ângulo, quando você vê, você sempre vê, cara, tu vê as bolas primeiro. De baixo pra cima, né? É, exatamente. Tem a rainha de todo o cosmo, né? Mas ela tá lá, fazendo pão, sei lá. Isso. É, quase nunca aparece, só aparece tipo a Atena no Cavaleiro do Zodíaco, sabe? Só pra tipo, oh, você consegue. Aí vai embora. Comparação meio terrível, né? Mas enfim. Pois é. Então o negócio é o seguinte: inclusive eu ia ver um comentário do Love Katamari que é o seguinte: eu acho, não tenho certeza, mas eu acho que se não foi o primeiro, foi um dos primeiros jogos a usar emoji no título. Porque o I Love Katamari é verdade. O I Coraçãozinho Katamari, entendeu? É verdade. Esse é o nome oficial do jogo, não é o I Love Katamari, entendeu? É, o I Love Katamari é só pra gente poder digitar corretamente a porra do nome. Então assim, o I Coraçãozinho Katamari, esse é o título do jogo. É, o título oficial. E tem muitas aspas. Quem olha a capa dos jogos é maravilhosa, cara. Tipo, sim. Depois virou uma capa meio comum, mas as primeiras capas são minimalistas e... Principalmente a capa do primeiro Katamari, cara. Eu queria muito um pôster disso pra botar na parede. A arte do primeiro Katamari. Isso, tipo, muito foda, sabe? Isso pra fazer, mano. De tudo, né? De qualquer tipo de cutscene, caralho. Falando em cutscenes, o I Love Katamari também conta a história do Rei do Cosmos. Como que o Rei do Cosmos virou o Rei do Cosmos. Maneiro. É, pois é. É uma história meio bizarra, né? Porque ele tinha... Tipo, ah, ele sério? Não era que o é rei, história né? Bizarra? Eu achei que era só uma história... sensata, normal, lógica. Lógica. Não, tipo, um tarajete shakespeariano, entendeu? Tipo, Hamlet, essas porra. Não. Inclusive, só um parênteses, a capa do I Love Katamari japonesa é tipo, é uma foto de um monte de gente com cartaz, tipo, na frente da Namco. Tipo, a capa é completamente bizarra. Foda-se. Sério? É. É, continua. Ah, mas assim que é bom, cara. Não é pra fazer sentido. Porque as capas ocidentais, por mais que elas sejam coloridas e felizes... Elas não são, tipo, Katamari, sabe? A capa ocidental é até muito boa. Ela segue bem a vibe do jogo. Então, assim, é uma capa bem diferente. A do primeiro jogo mostra bem o que ele é. Tipo, tem uma esfera gigante e vacas. Você fica intrigado. A segunda e parece não, um desenho de criança. Você não sabe direito o que é, entendeu? É, isso é verdade. É, mas enfim, a história é que ele tinha lá o pai dele, que era o antigo rei, né? Eles viviam brigando e tal, porque o rei do cosmos não era bom o suficiente, tudo. Aí ele fugiu de casa. Exatamente. Só sabe reclamar do príncipe. Aí ele fugiu de casa, pegou a rainha de todo o cosmos, aí o pai ficou puto, não sei o que, eles brigaram. Aí depois eles se reconciliaram, aí o avô do cosmos, sei lá, ele abre muitas aspas, morreu e passou o título pro rei do cosmos. E aí termina com o príncipe nascendo. E é isso. Maneiro. Isso aí. E o príncipe vai ser o próximo rei do cosmos, é isso? É. Tecnicamente sim. Mas eu boa não sei. Sorte como... de tão grande. É, pois é, exatamente. Cara, não é pra ter. Vai ter que crescer inclusive, bastante. Por que todos eles têm o cilindro na cabeça? Foda-se. Não sei. Ah, pra ter explicação, cara. Apesar que nem todos têm, né? Se você olhar os primos, tem cada coisa bizarra que tu não imagina. Cara. É, cada um tem um formato, formato diferente. Aí, cara, tem uns muito bizarros. Muito bizarros. Mas vai. Bom, vamos lá. O próximo jogo da lista foi lançado pro PSP, que é o Me and My Katamari, que lançou também em 2005, 2006. Esse eu não conhecia. Que é horrível! É, horroroso. Eu ia fazer uma pergunta. O PSP não tem só um analógico? Exatamente. Sim. Exatamente. Adivinha como é que você controla? Que nem Turok. É horroroso. Eu imaginei. É horroroso. Sério. Você usa o R e o L pra virar, eu acho. E o analógico. E o único analógico pra se tentar se mexer, sei sim, lá. Sim, mas se não me engano, você pode controlar com triângulo, quadrado, X. É porque assim, o PSP. É como se fosse. O GoldenEye, por exemplo. É, tipo tudo. Mais ou menos. GoldenEye.
Assim, na verdade, uma pequena curiosidade é que só na versão que foi lançada pro Ocidente que eles adicionaram essa funcionalidade de você controlar com o triângulo quadrado X bola. Ah, bom. Porque no japonês era só analógico e LR, porque lá é hardcore. Cara, entendeu? É horrível. Porque assim, pra quem não sabe, eu já falei isso várias vezes, o meu PSP eu comprei para desbloquear, né, na época. Então eu comprei a versão 1.5 mesmo, antes de ser aquela placa maldita. Né? Cara, Brasil, né? Não tinha como comprar jogo. E eu comprei e desbloqueei. Então, mas aí, como na época do PSP, lá 2015, 2006, era uma época das vacas gordas do eBay, entre aspas, tipo, eu conseguia comprar no eBay sem ter problema, a receita nem sabia o que era eBay, e o dólar era R$2, então eu comprei muito jogo de PSP nessa época. Então o que eu fazia? Eu baixava o jogo, se eu gostasse muito, eu comprava ele original pra PSP. Quase sempre fiz. Fiz com muito jogo de PSP. Não fiz isso com Miyamoto Katamari. Cara, porque... Não, cara. Eu odiei o jogo. Eu joguei até o final, mas tipo... Não. Eu odiei o jogo por dois motivos. Primeiro que o controle é absolutamente horrível. Horrível. O controle é muito frustrante, cara. Muito frustrante. Você não sabe como é frustrante. Porque, cara, é um jogo projetado pra dois analógicos. O controle é 100% baseado em dois analógicos e você me lança pra um analógico. Console que só tem um analógico. E detalhe, o analógico do PSP é aquele analógico deitado, não é um analógico verdadeiro. Então, pior ainda. Disco. É aquela verruga dele. Então, assim, se o jogo não é bem adaptado, não é bom. E tem um segundo problema. Não tem objeto, cara. O PSP não aguenta, porque ele é menor, né? Então, assim... As fases são muito pequenas e os objetos são muito poucos objetos, pouquíssimos objetos. Então, tipo, você cata 10 paradas e acabou a fase. Tu fica assim, tipo... Que isso? É, enquanto você termina... O jogo é curtinho mesmo. Enquanto você termina uma fase do PS2 e sempre sobra alguma coisa, ou você... Caralho, andei por esse lado da cidade, faltou outro e você já tá grande e não viu o outro lado da cidade, o Miyamoto Katamari, cara, você... Quase tem que pegar tudo que tem pra poder completar. E é isso aí. Porque, tipo, não tem muito objeto. O jogo não é bonito, ele é feio. Poucos objetos e o controle é horrível. Tipo, eu detestei o jogo. Todo errado, né? Eu joguei até o final porque Katamari. E porque não adianta. Eu adoro a trilha sonora do jogo. Que a gente até não comentou isso, mas a gente pode comentar agora. Que, cara, pura música japonesa, eletrônica, retardada, entendeu? E ritmos esquisitos que você nunca ia achar que é uma música, mas... É isso aí. É bizarro mesmo. E é isso aí, não, cara. Isso é verdade. A trilha de Katamari é muito foda. Tantas versões, tantas músicas cantadas, não cantadas, orquestradas, enfim. A trilha dos primeiros jogos é simplesmente maravilhosa. Exatamente. Não, na verdade... Sensacional. Eu queria saber quem foi a ideia. Eu não vou dizer de todos os jogos, mas da maioria dos Katamaris, pelo menos sempre tem uma ou duas muito boas. Além, é claro, do tema, que é maravilhoso, né? Que é cópia do nosso Notícias da Semana, né? Todo mundo sabe disso, né? Claro. Eles copiaram da gente. Eles copiaram da gente, óbvio. Então, assim... Vou mandar a conta lá pro Keita, então. Exatamente. Manda pra Bandai Namco. Então, enfim, Bandai Namco, tá, gente? A gente sabe que o nome da empresa é Bandai Namco, tá? É Bandai Namco, perdão. Aí fica falando de sacanagem, mas já... Tipo, eu tô vendo um dia a gente vai entrevistar alguém e vai falar... Então, qual é o seu nome sobre a Bandai Namco? Exatamente. O Cadu vai ligar pra gente pra reclamar. Então, assim, moral da história. Se você tem um PSP, se você quiser se irritar e se frustrar, joga o Miyamoto Katamari. Senão, não joga, entendeu? Porque eu não recomendo. Não é bom. Eu joguei não uma vez só... Não pra alguém querer jogar esse jogo. Cara, joguei só uma vez, não gostei, não achei legal. Vômito, entendeu? O vômito. Vômito, exatamente. Nota tá. Vômito. Nota vômito, vômito. Nota vômito. Bom, vamos lá. Antes da gente passar pra Ovelha Negra dos Katamaris, esse também é um que eu não conhecia, que se chama Katamari Damacy Mobile, que lançou em... Mas não é Ovelha Negra? Agora não sei. Não, calma, a gente vai chegar lá, eu vou explicar por quê. Mas enfim, o Katamari Damacy Mobile foi lançado em 2007, beleza? E ele foi lançado num modelo muito específico de celular, que eu acho que é um celular lá da Samsung, que eu não tô lembrando o modelo agora, que ele usa uma tecnologia que é o seguinte, que ele usa a câmera pra poder fazer, tipo, como se fosse uma geolocalização do celular, e aí você pode controlar a Katamari virando o celular pros lados. E aí você rolava a Katamari fazendo isso, pegava os objetos lá. Cara, o jogo era extremamente simplório, eu nem sei se lançou no Ocidente, eu acho que não, eu acho que ficou só no Japão.
Cara, eu nunca joguei e não posso falar. E olha que eu sou fag de Katamari, entendeu? Então, eu também eu nunca tinha ouvido falar disso. Tem cara de que não funciona bem. Só isso que eu digo. Não funciona bem. Mas enfim, agora sim, a Ovelha Negra, beleza? Ovelha Negra entre muitas aspas, porque Beautiful Katamari foi lançado em 2007/2008 pro Xbox 360. Ah, agora eu entendi o que você quis dizer com Ovelha Negra. Traição. Porque eu traidor. Pois é. Traíra. O único jogo Katamari que foi lançado exclusivamente para consoles ocidentais sujos de hambúrguer. É verdade. Beleza? É verdade. É o único, é verdade. E, mas assim... Peraí. É o melhor. Desculpa. É, meu pois favorito. É. Pois é. Então, a questão é, por mais que ele seja tipo a Ovelha Negra, o caralho, lançou pro 360, batata frita, águia, bandeira, batata caralho. Frita. America. Beautiful Katamari foi o melhor Katamari já feito sem o Keita Takahashi. Ele com certeza foi o melhor Katamari desses já feitos. E o fato de ele ter sido lançado somente pro 360 foi uma porrada séria pro pessoal do PlayStation. Porque assim, cara, Katamari era da Sony, ponto. É, era da Sony, entre aspas, né? Não existia uma exclusividade verdadeira. Não existia. É porque é um jogo muito japonês. Eu acho que o motivo pelo qual a Namco não queria lançar esse jogo, não lançaria esse jogo pro 360 ou pra qualquer outro console, era a Sony e o PlayStation dominavam o Japão e ninguém se importava com o Xbox no Japão. Então não havia motivo pra lançar Katamari, que é um jogo com cara de japonês, apesar de fazer certo sucesso no Ocidente, no 360. Porém, provavelmente a Microsoft deu aquela, né? Injeção de ânimo. Né, o ânimo dos franjos. Na verdade. Vamos lá, pequena trivia. Nossa. Uma pequena trivia sobre Beautiful Katamari. Vamos lá. É, a questão é, inicialmente, né? A ideia da Bandai Banco era lançar pro 360, pro PS3 e pro Wii também. Uhum. Acredite se quiser, ia ter Katamari pro Wii. Era o mesmo jogo, exatamente. Beautiful Katamari. Só que a versão de 360 foi lisinha, feliz, porque é fácil você programar para 360. Arquitetura de PC, tranquilo e tal. O Wii... Tá sujo, né? É, o Wii, ele tinha aquela questão dos controles de movimento. E o pessoal da Namco ficou com extrema dificuldade de fazer Katamari funcionar com o Wiimote. E eu imagino que deva ser um inferno você controlar um Katamari só usando o Wiimote. É, talvez se você tivesse o Motion Plus... Aí dava, pois eu acho que ia ser até bem legal. Mas sem Motion Plus, não. Acho que isso é uma... Sem Motion Plus é uma foda. E a versão de PS3 do Beautiful Katamari, ela nunca foi concluída. Por quê? Primeiro, era uma merda programar pro PS3. Ainda é. Até hoje. Ainda é. Ainda é. O que eles fizeram foi, vamos fazer de 360 e aí a gente porta pro PS3. Só que foda-se, foi impossível. Porque o PS3 tem aquela arquitetura zoada pra caralho e não dava pra fazer absolutamente nada. Outra, na época 2007-2008, o PS3 tava rateando um pouquinho nas vendas. Era a época que o 360 tava matando a pau. Um pouquinho? O PS3 tava na merda, mano. Pois é. 2007-2008, o PS3 tava na merda. E aí a Bandai Banco olhou o PS3 e falou... Não. Foi mal. Low buy. Não vai rolar. Low buy. Exatamente. A Katamari não vai rolar nesse console. Caraca, aí, peraí. Parabéns. Que piada merda, mano. Puta que pariu. Cara, seria. Eu, se fosse o executivo, ia mandar uma dessa. Fala, galera, a Katamari não vai rolar no console, desculpa. Exatamente. Sou no puto. Mas é, cara, acredite se quiser. O Katamari foi lançado no 360. Mas cara, nessa época, primeiro que a gente sabe, um segredinho pra quem não sabe, a Bandai Namco é puta. Tu não sabe o que ela é puta. Ela, tipo, é que nem a Ubisoft. O que der pra rodar, mano, e ganhar dinheiro, eles estão fazendo. Foda-se. Então, óbvio que o 360 ia e o 360 tava vendendo muito. Além disso, nessa época, eles já estavam mais, tipo, mais interessados no Ocidente, entendeu? E querendo ou não, o 360 era uma plataforma muito boa, entendeu? Enfim, tinha vendido bastante, a plataforma de boot programar. E eles estavam lançando vários jogos. E eu acho que a Bandai Namco lançou jogos exclusivos para 360 também. Além do Beautiful Katamari. Não foi só o Beautiful Katamari. Deve ter lançado sim. Pelo suporte. Eu sei que tem mais, mas eu não tô lembrando agora de cabeça. Então,
é uma plataforma sólida. O 360 é uma plataforma sólida. E, cara, pra mim, o 360, o Crystal Katamari é o melhor Katamari. Cara, na verdade, não tem muito motivo. O motivo é porque ele é, tipo, o melhor mesmo. Ele é o que teve mais update, é, tipo, melhorou várias coisas em relação aos outros. O controle é muito bom, apesar de os analógicos serem separados, ser estranho. Eu demorei pra me acostumar. Mas ele tem habilidadezinhas e tal, e ele juntou aquelas missões do You Love Katamari. Então, por exemplo, tem missão que é de juntar caloria, por exemplo. Se não me engano, acho que é pra fazer o sol. É, acho que é fazer o sol. Então você tá no supermercado e você tem que pegar as coisas mais gordas que tiver. Tipo, camarão frito, hambúrguer. E aí vai juntando caloria. Eu não sei se isso é uma alusão aos americanos, mas tudo bem. Aí você vai juntando caloria. Então a sua Katamari tem que ter, sei lá, 100 mil calorias por aí, foda-se. E tem um que é de gelo, você tem que fazer uma planta gelada. Então você tem que só pegar coisas geladas. E aí se você, sei lá, se você tá pegando hambúrguer, mas aí você pega sem querer um alface, aí a caloria cai. Ou tipo, você prejudica a sua Katamari. Então você tem que propositalmente desviar das coisas saudáveis, entendeu? E pegar só hambúrguer. E nas coisas geladinhas é a mesma coisa, se você passar por um fogo, entendeu? Eu acho que a de caloria também tem a de fogo. Então você tem que pegar, sei lá, fogo, tocha, pimenta, tudo que é calor, sabe? E aí também tem de gelo. Então você tem que passar em cima de gelinho e, sei lá, pinguins e coisas geladas, sei lá, sogra. Sorvete. É, sorvete. E aí você passar por sogra. Sogra. Cara, o jogo tem esse tipo de humor. Então, coisas quentes, não necessariamente são coisas quentes, entendeu? Sei lá. Então, é bem divertido isso. Só que assim, pra não dizer que o Beautiful... E pra mim a trilha sonora do Beautiful Katamari é a melhor trilha sonora. Meio que todas ou quase todas as músicas são muito boas. Muito boas. A pena que tem poucas, porque o DVD da Xbox tem o mesmo espaço de uma porra, de uma bolacha Maria, sabe? Não cabe porra nenhuma no disco. Então, sei lá, só tem 6 ou 8 músicas por aí. Então, mas, cara, a trilha sonora desse episódio, com certeza, tipo, vai ser toda do Beautiful Katamari, porque é muito foda o Beautiful Katamari, mas enfim. Mas... É aquela coisa, o Beautiful Katamari, ele pegou o melhor de tudo, né? Aproveitou que o Xbox 360 era bem melhor, cabia umas coisas na tela, dava pra fazer coisas maiores, melhores. Pegou tudo que já tinha do We Love Katamari e, pum, fez o pacote completo. É, e aquela coisa, de novo, o redutor do cosmo usa a ereção dele pra destruir todos os planetas, sem querer, entendeu? Ele teve uma ereção matinal. É, ele teve a ereção matinal, tropeçou e destruiu todos os planetas. De novo. No caso, ele tava jogando tênis, que é quase a mesma coisa, criou um buraco negro, sugou todo o universo, menos a Terra, e aí o príncipe, fuck, tem que fazer tudo. Mas, para não... O maior esquerdo do cosmos. É, pra não dizer que Katamari, Beautiful Katamari, é só florzinhas e unicórnios e guaxinins, entendeu? Que não é só coisas felizes, metade do jogo é DLC. Eu não estou zoando. Caraca. 50%. É, eu ia comentar justamente isso. É um fucking absurdo. Eu só peguei todos os DLCs porque depois que o jogo, sei lá, eu não comprei o Beautiful Katamari no lançamento, eu comprei muito depois. E a partir de, sei lá, não sei se foi 2009, não lembro que ano que comprei. Todos os DLCs eram tipo de 5 dólares cada fase, tá? Era 3 a 5 dólares cada fase, beleza? E são coisas tipo 10... 8, 10 ou 12 fases. É tipo um absurdo. É muito alto o valor. Fora, se não me engano, que tem de trilha sonora dos outros jogos. E eu acho que tem mais príncipes ou skins, se eu não me engano. Mas as fases, que eu acho absurdo. E muitas das fases novas legais, tipo essa da caloria, é DLC. Só que depois eles abaixaram o preço pra 1 dólar por fase. Então eu consegui comprar todos os DLCs por 10 dólares ou 5 dólares, sei lá. Tipo 20 reais na época, por aí que eu paguei 15, 20 reais. Aí eu comprei todos os DLCs. Então assim, eu consegui comprar e jogar. Eu tenho todas as fases, joguei todas as fases. Mas eu acho um puta absurdo metade do jogo ser DLC, cara. Tipo, é ultra gente, entendeu? Ultra gente. Mas, se eu não me engano, eu posso até conferir aqui. Desculpa se estiver fazendo barulho de teclado. Porque enfim, mas eu vou ver aqui. Eu tenho quase certeza que o Beautiful Katamari ainda está à venda. Mania de pegar teclado mecânico? Não, eu tô com teclado mecânico. Eu tô com teclado de der conta aqui, cara. Mas é barulho. Ah, cara, eu tô usando o Blue Yeti, que é o nosso microfone de gravação. E ele pega até pensamento, né? Você sabe. Então, tipo, eu não posso nem pensar muito, muito hard aqui, que ele vai detectar, entendeu? Olha, deixa eu ver aqui. É assim, até onde eu sei. Ainda está por 1 dólar cada DLC. Ainda. Então aqui,
Eu vou até ver quantas fases são. É, e tem mais personagens, sim. Ele tá... Inclusive o jogo é 20 dólares. Ele tá retrocompatível já? Ou... Não, sabe? Até hoje não, cara. Absurdo isso. Que vacilo. Então, são 16 DLCs que o jogo tem, que são de acessórios, porque sim, você pode botar uns peru na cabeça, que é tipo de 1 dólar a 2 dólares. Mas tipo, foda-se. Mas as fases são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 7 fases. Acho que é metade do jogo, se não me engano. Ou é... sei lá, um terço do jogo. É muita coisa, cara. 7 dólares. Não é tão caro. 7 dólares é razoável. Não, não é caro, mas é muita coisa pro jogo. Metade do jogo é DLC, é foda. É por fase, cara. É cada fase. E o jogo nem é muito longo, não. Não, não é não. E as fases mais legais são DLC. É isso que são. Tipo, ah, tem o Shopping Spree, que é pra você juntar não sei quantos dólares, eu acho. A de calorias é uma das minhas favoritas. Mas enfim, o Beautiful Katamari... é a Nandai Banco fazendo o que ela faz melhor, que é DLC, escrutício, caralho, entendeu? É. Enfim. Esse foi um Katamari que eu nunca joguei. Cara, recomendo. Se você tem 360, compra, não é caro. Compra ou compra digital, que é 20 dólares. Mas tipo, baixa, jogue. Se você gosta de Katamari, Beautiful Katamari é o meu favorito. E o legal é exatamente o fato de você ter um 360, você tem muito mais objetos que no PS2. O jogo tem... e olha que o jogo... tem slowdown pra caralho, beleza? O jogo derrete o Xbox. Cuidado, pode dar 3RL. Mas o jogo é muito bom, entendeu? É muito legal. E a trilha sonora é muito boa. Cara, é meu Katamari favorito, como eu falei. A partir daí foi só, tipo, ladeira abaixo. O de PS3 eu fiquei profundamente decepcionado. Eu vou falar... calma, a gente vai chegar lá. Mas... então, vamos lá. Antes da gente vamos começar descendo a ladeira. Que a gente vai falar um pouquinho de I Love Katamari. Foi lançado para iOS, Android e Windows Phone em 2008. Então, adivinha? Adivinha? É bom? É. Não, nem um pouco. Não. O meu irmão, ele tinha arranjado um iPhone 3GS do amigo dele. O amigo dele tinha comprado um novo, passou. E obviamente, o cara, eu falei, pelo amor de Deus, me empresta essa porra que eu preciso jogar Katamari no celular. Eu preciso cagar. E jogar Katamari. Sonho todo ser humano. Uma bosta. Tipo, imagina o... falando em cagar. É, imagina falando o... cagar. Minha Katamari de PSP. Só que pior. Porque o número de objetos é menor, eu acho. As fases são... cara, as fases são minúsculas. O número de objetos é menor ainda que o de PSP. E, cara, controle touch. E é na época que... hoje em dia, eu acho que a humanidade conseguiu... fazer controles touch melhores. Mas na época, cara, 2008, que era tipo começo do iPhone 3G, 3... era 3G. Triste, cara. Cara, o controle é era muito ruim. Era triste. O controle é muito ruim, você não tem noção. Eu não lembro quanto é que custou o jogo, acho que era 5 dólares. Foi o celular mais mal gasto que eu já tive. Uma bosta. É horrível. Eu joguei até o final também. Horrível. Não recomendo. Apesar que esse jogo, acho que não tem nem mais como você baixar, eu acho. Mas, tipo, uma bosta. Não vale a pena, não tá perdendo nada não. As fases são muito ruins, o jogo é muito pequeno, tem 4 cubinhos na tela e acabou isso aí, tipo, controle é uma merda. Não recomendo. Bom, o próximo jogo, eu não sei se ele foi lançado no Ocidente, parece que foi só no Japão. Que é o único Katamari lançado para consoles da Nintendo. Que é o Korogashi Puzzle Katamari Damashi. Hã? É um jogo puzzle de Katamari. Assim, eu vou dizer exatamente que é Katamari, porque não é, não Katamari, é Katamari de verdade. É fake Katamari, é entendeu? É Tetris, cara. Pra ganhar dinheiro. Exatamente. Tetris, ataque, pack attack, na verdade. Isso, pack attack. Só que um skin de Katamari. Então a gente ignora, beleza? Próximo jogo. Cara, eu nem sabia que esse jogo existia. Próximo jogo, peraí. Eu tenho muito o que falar sobre Katamari Forever. Vamos lá. O pessoal da Sony, né, do PS3, ficou putaço porque, enfim, não tinha Katamari pra nova geração. Só o pessoal do hambúrguer do 360 que tinha Katamari e o PS3 nada. Então, America. Então a Nandai Banco, pra compensar, né, resolveu lançar Katamari Forever, exclusivamente para o PS3. Título do Japão, Katamari Damacy Tribute, ou seja, tributo a Katamari Damacy. Vai lá, Alan. Que aqui no Ocidente é Forever, né? Forever, exatamente. Pois é, a história do jogo é até interessante. A ideia dele é interessante. Tipo, é exatamente um tributo ao Katamari, um ode ao Katamari.
Que eu acho que nessa altura do campeonato até merecia já, porque já tinha vários jogos, né? E era uma série de sucesso. Então, basicamente, o Rei de Todo o Cosmo é diferente a história. Ele não usa a ereção dele pra destruir o universo. Ele toma uma porrada na cabeça e fica com a amnésia. E aí, com isso, o Rei do Cosmo... O príncipe tem que resgatar a memória dele. Então, as fases são semi-recicladas de outros jogos de propósito, né? E... Sendo que tem um outro plot, que é maneirinho esse plot, que eles... Os primos criam um robô do rei. Só que ele só faz merda. E destrói a porra toda com a ereção dele. Então, assim, eles não aprenderam que não pode botar a ereção no robô. Mas, enfim. E é isso aí. E, sério, eu só quero fazer um comentário que o Luiz escreveu na pauta, que ele falou: volta o príncipe arrependido com as suas bolas tão fartas. Muito bom. Eu tinha que escrever. Não, a história é assim, o rei... quote. O rei de todo o cosmos toma uma porrada na cabeça e fica com a amnésia. O príncipe tem que resgatar a memória dele, primeira metade. Além disso, os primos do príncipe fazem uma cópia do robô do rei, que destrói o universo todo de novo. Volta o príncipe arrependido com suas bolas tão fartas. Sério, parabéns. Isso é tipo, ouro. Ouro. Mas enfim. Essa é a pauta do Debug Mode, gente. Essa é a pauta do Debug Mode. Primeira coisa. O jogo roda que nem uma merda, uma bosta. Eles não conseguem descobrir os núcleos secretos do PlayStation. Então ele roda que nem um cocô. O jogo tipo tem slowdown pra caralho e roda muito mal. Não roda bem. Primeira coisa. Segunda, o jogo é um saco. Eu acho um saco. O jogo não é legal. Ele tem remixes das músicas. Só que, cara, eu sei que Katamari é droga. Eu sei que Katamari é maconha, fumado, entendeu? LSD e o caralho. Mas, puta que pariu. Os remixes são... Desculpa quem gosta. A maioria dos remixes são uma merda. Tem remixes bons? Tem. Mas, cara, tem uns remixes lo-fi, umas paradas muito random, que se você estivesse num lounge, ou no Spotify, ou drogado, beleza, você até, tipo, aceitaria. Você até curtiria. Mas, num jogo que você tem que catar o máximo de coisa possível, e você tá loucão, e você quer uma música agitada, e japonês, e criancinhas gritando e o caralho, você bota uma música que, tipo... Tum. Katamari, tum. Aí tu fica assim, tipo, caralho, eu não tô zoando, me deu sono no jogo algumas vezes. Tem várias músicas que são remixes, né, das músicas clássicas, né. Só que, porra, não é bom, cara. O remix é ruim mesmo. É bem ruim. E é engraçado que eu fui sedento nesse jogo, porque o último jogo que eu tinha jogado era o I Love Katamari, tinha muito tempo. Inclusive eu te emprestei, cara, o jogo, não foi? Foi, exatamente. Eu comprei original também. Prestou malzão. Com prestou sede mal. Nesse jogo. E, cara, que jogo chato. É, o jogo é muito chato, cara. Primeiro que o jogo também... é chato, não empolga, não, sabe, não é tão divertido. Tem poucas fases, de novo. Tem pouquíssimas fases. É, poucas fases novas também, né? É, poucas fases novas. Essa mecânica da fase ser preta e branca, você ter que trazer a cor com a Katamari, cara, a ideia é boa, mas... Puta merda, é muito chato. Só atrapalha porque Katamari é colorido. O problema. Katamari você quer catar as coisas coloridas e o jogo preto e branco não dá. E tem algumas fases que tem estilo gráfico diferente. Tipo, tem um que é tipo rabiscado. A ideia é legal, cara, mas a execução não é boa. O jogo não é divertido, cara. É legal de vez em quando você fazer. Só terminar isso. Tem uma fase que você tem que catar vagalume, se eu não me engano. E você só tem um gramado e tem que catar vagalume. Cara, é um fucking saco. Não tem coisa pra catar um saco. Bom, pode falar. É, porque aquela coisa... É legal uma vez ou outra você fazer uma fase diferente, tudo preto e branco. O problema é que quando tem uma porrada de fases que são assim... Aí cansa, sabe? E realmente cansa muito rápido você jogar o Katamari Forever. Por isso que ele... Nhé. Sabe? Realmente não fez justo alguma ao Beautiful Katamari. O pessoal... A Nanai Banco lançou como se fosse tipo... Agora sim... Agora vai, o Bom Filho a casa torna, Katamari na Sony de novo. Foda-se, uma merda. Só não é pior do que os portáteis. Cara, pois é uma merda, cara. Não é bom. Infelizmente não é bom. Não recomendo, ok? Só recomendo se você for muito fag de Katamari que nem eu, tiver que jogar todos e tiver que se decepcionar com o resto, entendeu? Porque, e se você achar barato? Senão, cara, não recomendo. Não acho... E acredite... Não é o pior Katamari que eu joguei. Tem... Aliás, pior do que o PSP... Assim, o PSP... Eu acho que o de iOS, de iPhone, é o pior. De PSP logo em seguida, mas tá junto. Mas tem um que eu achei pior do que o Katamari Forever. Acredito, que é de
console, que é tipo de uma plataforma de verdade, entendeu? E a gente vai chegar lá. E cara, não recomendo Katamari Forever, decepção, não é legal, não é bom, cara. Tipo, me decepcionei, joguei uma vez só até o final, desisti. O Beautiful Katamari eu já zerei umas 3 ou 4 vezes, não tô zoando, eu já joguei várias. É um jogo que você pega um fim de semana, ou sei lá, você acorda de manhã cedo no domingo e você joga até o final do dia e cara, sai feliz, rindo, se divertindo. O Katamari Forever é um saco. O Beautiful Katamari é foda. O Katamari Damacy original também é muito bom. Eu love Katamari também. Mas, pra mim, assim, só jogue o Katamari, o We Love Katamari e o Beautiful. Os outros não precisa jogar, cara. Não precisa jogar, de verdade. Você não vai estar perdendo nada. Só que antes da gente falar do próximo Katamari, vamos falar do Nubinubi Boy. Foi lançado mais ou menos na mesma época, né? Então conta. É, 2009. Foi em 2009 que saiu. Saiu pra iOS depois, que obviamente não tá mais disponível, mas Nubinubi Boy significa, em japonês, tipo, garoto que estica, estica. Essa é a história, tipo. E cara, vamos lá, eu vou tentar explicar pra vocês o que, que é a porra da história não tem bem história, mas o que é esse jogo, que é um jogo estranho. Por acaso, foi publicado pela Bandai Namco, mas o jogo é indie. E, tipo, ele tem uma vibe indie, é um jogo bem simples e pequeno, né? Mas cara, vamos lá. Primeiro, você usa o controle analógico também. São os dois analógicos. E o jogo é exclusivo de PS3. Então você usa os dois analógicos e você tem que esticar, né? Você usa o controle o analógico da esquerda para controlar a frente do Nubinubi Boy, do Boy, na verdade. E você usa o analógico direito para controlar a bunda dele, porque ele é ele é quadrúpede. Tipo uma minhoquinha, sei lá. É, ele é tipo uma minhoquinha, com quatro patinhas, né? E o jogo é como se fosse sandbox. Ele é tipo, eu diria que eu defini o jogo como uma caixa de brinquedo, entendeu? É uma caixa de brinquedo. É como se você tivesse um brinquedo e quisesse brincar. Porque assim, o jogo tem uma história, entre aspas, que é o seguinte. Você é o Nubinubi, perdão, você é o Boy, né? E você tem um outro personagem que é o Sol, que é um leão. E você tem a garota. Esses são os personagens do jogo, assim, os principais. E o que acontece é que o Boy gosta muito da garota. E ele quer, tipo, fazer que ela é chique e fique bem grande. Porque foda-se. E o Sol, basicamente, fica observando o Boy. E ele fica vendo o quanto o Boy estica. E o quanto o Boy esticar, recebe um upload pra internet. E faz a Girl crescer. Só que qual é o pulo do gato? Primeiro, deixa eu tentar explicar como é que é o jogo, porque eu sei que é difícil. Eu sei que as cabeças vão derreter, porque é difícil de entender. Mas procure vídeo na internet pra você ver. É o que eu falei, o jogo é um sandbox. Você é o Boy. Você cai no mundo que é tipo um pedaço de terra voador. É, foda-se, um mundo isso. Completamente aleatório. É, o mundo é semi-gerado aleatoriamente. É, você tem personagens daquele tema e cada um faz suas coisas, mas você pode interagir. Então, por exemplo, você tem vários planetas. Então você tem a Terra. Aí você tem a Terra, você cai na Terra. Aí tem os humanos, sei lá. Tem humanos bizarros, coisas montando uma na outra. As pessoas podem montar no Boy e andar nele como se fosse um cavalo. É, e você vai... Basicamente, você come coisas e cospe e peida com essas coisas. E você, com essas coisas que você come, você vai esticando. E você naturalmente vai esticando também usando analógico. Então, basicamente, seu objetivo é brincar. É só brincar, cara. Você estica o máximo possível. Então você vai e fica esticando, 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 esticando. Você pode encurtar ou esticar. Você tem que esticar e ficar bem grande. E você fica brincando com a fase. Derruba coisa, bagunça as pessoas, quebra coisa, derruba. Enfim, é isso. Você fica só bagunçando o ambiente e se divertindo e esticando o máximo possível. Depois que você estica bastante, você simplesmente chama o Sol. E o Sol tá lá olhando pra você e você fala, olha, estiquei pra cacete. Dá uma upa o que eu estiquei. E vai ver, cara, você esticou, sei lá, 20, 30 metros, beleza. E aí você upa pro servidor. Porque assim, todo mundo que joga no Nubinubi Boy, e até onde eu sei, os servidores ainda estão online, estica uma quantidade e essa quantidade é para a Girl. Então assim, o Boy, cada jogador é um Boy. E existe cooperativo, né, local, né. Se você não tem modo online pra jogar, mas você tem cooperativo local. Então, os dois esticando upa pro servidor também. Esse jogo eu platinei com todo prazer, porque é muito legal. Inclusive, você pode achar o príncipe no jogo. Não é fácil, mas você consegue achar ele. Mas aí você vai esticando. E aí a girl, a garota, ela é
compartilhada com o mundo inteiro. Então você basicamente vai esticando e você, juntou 30 metros. E esses 30 metros vão pra Grow. E ó, a Grow cresceu 30 metros no mundo. Então assim, porque a Grow é um coletivo. Então é como se ela fosse um grande banco de dados e todo mundo vai esticando, esticando, esticando e ela vai crescendo, ficando cada vez maior. Por quê? Qual é o grande lance dela crescer? Ela é coletiva, né? Então ela é tipo, ela, o crescimento dela é coletivo. E esse crescimento dela é em tamanho real, em tamanho, metragem real. E ela vai esticando até os planetas. E você habilita esses planetas com ela esticando. Ou seja, você tem um incentivo. Primeiro que o incentivo é você ver tudo que tem no jogo, porque é muito bizarro. Segundo que quanto mais você estica, se todo mundo esticar junto, você, ela vai indo até os planetas e vai habilitando fases novas, que são esses planetas. Ou seja, eu já cansei de passar tarde jogando, esticando o máximo que eu pudesse pra upar metragem pra fazer com que ela chegasse em outro planeta. Porque você tem como ver onde ela tá. Então às vezes você vê que, cara, falta, sei lá, 1 milhão de quilômetros, 500 mil quilômetros pra ela chegar no próximo planeta e você habilitar uma fase nova. E cada fase tem coisas muito bizarras, muito bizarras. Então você fica doido pra ver o que... É, e assim, caralho, a última vez que a gente viu, né, quando a gente começou a jogar, se não me engano, eu tinha habilitado só até Marte. Uma coisa assim. Mas assim, tem algum tempo atrás, a garota tinha conseguido chegar em Plutão. Pois é, não. Assim, ele conseguiu terminar o jogo. O jogo foi completado. Levou 6 anos. 2.489 dias pra terminar o jogo, oficialmente. Porque eu lembro que na época que eu jogava, que foi logo no lançamento, eu lembro que eu acompanhava de tempos em tempos. Mas o problema, pra quem sabe como é que funciona o sistema solar, você sabe que os planetas vão ficando cada vez mais distantes um do outro. Então depois que chegou em Júpiter, amigo, foi o cu pra chegar nos outros planetas. Saturno já foi difícil pra caralho. Depois Netuno, amigo, esquece, Netuno demorou muito. Fora que menos gente tava jogando, né? E Plutão então, cara, que é lá na casa do caralho, fodeu. Então assim, só pra você ter uma ideia, se eu tô pegando a Wikipédia, tá? Porque eu não anotei isso. Não chegou em Uranus. Chegou no seu ano. Chegou, cara. Chegou. Chegou até Plutão, que era o máximo. E depois ele volta pra Terra, beleza? Ele vai e volta, ok? Então assim, o jogo foi lançado em 19 de fevereiro de 2009. E logo, no dia 23 de fevereiro, já tava na Lua. 4 dias depois. E 4 dias depois já tava em Marte. Aliás, perdão. 4 dias depois tava na Lua. E em maio tava em Marte. Então foi tipo rápido. Júpiter foi em novembro de 2009. E em janeiro de 2011, Saturno. Já foi, demorou mais. Demorou 2 anos. Mais de um ano. Dezembro de 2011, chegou em Urano. E em Netuno, março de 2014. Caralho. Em Plutão, novembro de 2015. E aí, tipo, o próximo destino era o Sol, que ela basicamente tinha que voltar o caminho, voltar toda a distância, se esticar. E aí tem uma pequena volta pro Mercúrio e Vênus, né, que tipo é pertinho, pra poder habilitar essas fases. E aí de voltar pra Terra, que é onde começou. Isso tudo levou até dezembro de 2015 pra acontecer. Caralho. Então, tipo... foi tudo um esforço coletivo. Exatamente. Eu sei que é porque tinha gente que farmava. Houve um esforço coletivo de pessoas diariamente farmando o jogo pra saber o que tinha no final, porque todo mundo queria saber o que tinha no final do jogo. O que é muito legal. Eu achei essa ideia genial, sabe? É uma ideia muito boa. Uma comunidade ativa. Criou uma comunidade ativa. Exatamente. E porque, cara, o jogo é bizarro, todo mundo quer saber, e todo mundo que, cara, e cada planeta tinha uma coisa diferente, esquisita pra tu habilitar, e personagens completamente doidos, então assim... E você não precisava disso pra platinar o jogo. Tanto que eu platinei. Né? Platinei traste, né? Ele pega 100% dele é facinho. E também tem um detalhe que vale lembrar. Existiam eventos que multiplicavam também, entendeu? Até mesmo em 2015, por exemplo, teve época que o multiplicador tava em 2015, por exemplo. Então tudo que você fizesse, você podia upar em 2015 vezes, entendeu? Uhum. Então eles fizeram também uns boosts pra terminar o jogo. Então assim, mesmo 5, 6 anos depois, ainda tinha eventos, ainda tinham incentivos pro jogo pra eles completarem, entendeu? Então assim, às vezes acontecia no ano novo, de ter multiplicação, também acontecia Natal, então assim, eu lembro que eu joguei essas datas especiais pra ajudar na multiplicação e fazer o jogo crescer. Maneiríssimo, cara. O jogo é muito estranho,
O jogo é esquisito. Não tem objetivo nenhum o jogo. O jogo é só você, tipo, olhar o que que é. Como eu falei, é como se fosse uma caixa de brinquedo. Mas eu recomendo, se você tiver... Eu acho que o Noob Noob Boy não dá mais pra baixar. Mas se você tiver como pegar pirata, ou baixar pro iOS pirata, ou ver vídeo, recomendo, porque o jogo é muito interessante. Um dia eu ainda quero fazer gameplay, ou alguma coisa, fazer um review do jogo, porque é um jogo muito, muito estranho, muito diferente, é uma experiência. E, cara, videogame. Videogame é isso. Além disso, só pra deixar aqui, tem um jogo baseado em Flash que eu nunca joguei, chamado Glitch, que um dos game designers foi o Takahashi, mas eu não conheço esse jogo, entendeu? Não conheço. Não tem a ver com aquele glitch do... o glitch que, no Kickstarter. É um MMO. Não conheço esse jogo. Nunca cheguei a testar. E um jogo que eu estou esperando ansiosamente para testar é o Atam. Que vai sair agora em 2018. É o novo dele. Que foi adiado algumas vezes. Vai sair agora. Vai sair pela Annapurna, que é a publisher, né? Que a Sony desistiu, a Annapurna agora é do Hector Sanchez, né? Que tá publicando. Ele foi anunciado no PlayStation Experience e está agora na Steam, inclusive. Ele vai ser PC. Quem quiser dar uma olhada, cara, o jogo parece que vai ter... Eu tô falando dele agora porque ele tem cara de que vai ter uma vibe muito parecida com o Noob Noob Boy. Eu não entendi o que o jogo é, mas ele tem a mesma mecânica de você subir... Em cada personagem. Ele é alguma coisa. Pelo que eu entendi, cada personagem faz tem um ritmo musical. Então você pode dar mão pros personagens, juntar, subir neles e você vai fazendo músicas. E você pode explodir, foda-se. E você tem vários personagens super bizarros com aquele traço do Katamari Damacy, aquela bizarrice. Cara, o jogo é esquisito. Parece que tem 100 personagens diferentes, cada um tem a sua... Eles têm... O seu ritmo, entendeu? Eles têm a vida deles, que nem o Noob Noob Boy. Eles meio que cada um faz a sua coisa. E, cara, é isso. É tipo, o jogo tem cara de ser bem sandbox, bem que nem o Noob Noob Boy. O mundo é tipo flutuante. Cara, é muito estranho. Sei que eu quero. Vou comprar essa porra no lançamento, foda-se. Tô nem aí. O jogo merece ser jogado. E se tu tiver doidão, mano, Katamari, Noob Noob Boy, Watan, são jogos pra tu ficar completamente descaralhado e louco, cara. Pra ajudar na viagem. Exatamente, exatamente. É, cara, joguinho pra tu jogar rapidinho, papum, e isso aí. É isso aí. Papum. Bom, voltando então, pro assunto de Katamari, o próximo jogo foi lançado em 2011, que é o Katamari Amore. Amore. Lançado exclusivamente para iOS. Mais uma vez mostrando que portátil não é a terra do Katamari. Katamari Amore. Então, o Katamari Amore... É melhorzinho. Ele é bem melhor do que o I Love Katamari. Bem melhor. Então, tipo... É o melhor dos portáteis, então? Né? É isso aí, cara. Eu também joguei o Amore. E pra mim caiu nos mesmos problemas. Ele... Poucos objetos. Controles não muito bons. O controle não é tão bom. É melhor. É bem melhor. Mas, tipo... Não tem tanta coisa assim, sabe? Os objetos são... Tem poucos objetos... maneirinho o jogo, mas é isso aí. Tipo, não tem grande coisa, não. Nada muito fantástico, e o que, né? O que é legal é que tem uma fase do Pac-Man. Fase do Pac-Man é bem legal, só isso. Tá. De resto... É um nome legal, Katamari Amore. É um bom sobre nome. Sobre o Katamari Amore, é que ele tem duas formas de controle, né? Que você pode usar o acelerômetro, né? Pra ficar jogando a Katamari de um lado pro outro. Uma bosta. Ou você pode usar analógicos virtuais. Que nem, sei lá, emulador. O touch, mano. Isso, usando o touch pra poder controlar, que é menos pior. É, uma pequena sacanagem que aconteceu é de que Katamari Amore não está mais disponível na App Store. Ele foi removido em 2015. Sim. E nunca mais. Ninguém perdeu nada, tá? Só isso. E assim, se você tiver jailbreak, tu baixa pirata. Isso aí de menos. É, tem isso também. E pra finalizar, nós temos para o PlayStation Vita. O último jogo lançado de Katamari, pelo menos por enquanto, que é Touch My Katamari. Cara, sim, o nome é exatamente esse. Na verdade, se você for parar pra ver todos os títulos, tirando o primeiro, inclusive, eu não sei, o que é Damacy? Eu lembro que eu já vi, mas eu esqueci. Deixa eu ver o que é Katamari Damacy. Deixa eu até ver aqui. Katamari, porque Katamari é bola, foda-se. Mas o Damacy eu não lembro o que é. Mas enfim, We Love Katamari, beleza, porque é a dos fãs. Mia e Maya Katamari, que é portátil. O Damacy, ele é alguma coisa sobre esfera, ou espírito, ou qualquer coisa assim. É o quê?
É, significa esfera. Espírito ou esfera. É, Katamaridama significa esfera. É, significa espera mesmo, cara, porque até hoje. Não, eu... esfera, ô caralho. Eu sei, porque até hoje eu tô esperando. Esfera. É esfera espiritual, uma porra dessa. Bizarro. Enfim, não faz sentido. É, parece que é. Chunk of soul, tipo, pedaço de alma. Sei lá. É um trocadilho, cara. É tipo um bolo de alma, é. Sei lá. Trocadilho do carinho. Japão. Então assim, uma outra Katamari... curiosidade, uma pequena curiosidade. É, o Touch My Katamari, ele só se chama Touch My Katamari no Ocidente. No Japão, ele se chama Katamari Damacy no Vita. Nossa. É, no pois Vita. É. Parece N-O traço para o Vita. Mas peraí, no, não é tipo... O que, que é no mesmo? É do. Esse é o Katamari Damacy do Vita. Ah, tá. Ah, então o Touch My Katamari é tipo... Coisa do gringo, né? Gringo... Piadinha babaca de gringo, exatamente. Cara, mas para pensar, o que eu falei. O Mi My Katamari, que é PSP. Mobile, foda-se. O Beautiful Katamari... Não sei por que é Beautiful. É porque ele é foda. É, porque ele é foda. O I Love Katamari... iOS, iPhone. Sacou? É por isso que é uhum. Katamari. O Katamari Forever, por motivos óbvios. O Amore... Não faço a menor ideia porque é Amore. Porque eu acho que é o nome de bolinho, não sei. Não sei. Cara, o Touch My Katamari foi feito propagandas massivas de que você agora pode tocar... Que tocar é legal, sabe? Tocar é legal, e você estica e puxa, e pode fazer uma catamarã enorme. Tipo, todo material publicitário era baseado nesse trocadilho. E é fucking awesome. Eu tenho que admitir que é fucking awesome. É, foi genial. É, o material claro. Publicitário. Pena que o jogo é um lixo. Cara, mas que jogo merda. E sabe o que é pior? É você comprar a porra do jogo, você ter o jogo no lançamento do Vita. Não, não. Primeiro é você comprar um Vita. Já começou não. Errado ali. Vita é um bom console. Vai tomar no cu, beleza? É, todo mundo. Poder. É, o Wipeout 2048 é foda, beleza? É, e aí ele quebrou seu save. Não, que é, quebrou porque... Cara, quebrou porque é o seguinte. Só um parêntese. Primeiro, a Sony teve a brilhante ideia, e convenhamos, foi foda, de pegar o Wipeout HD... E o Fury de PS3 e portar pro Vita. E ficou foda. Primeira coisa é essa. Então assim, uau. Segunda coisa, depois que eles portaram, eles fizeram a brilhante ideia de fechar o estúdio. Então eu entrei em contato com os desenvolvedores no Twitter. E ele falou assim, cara, gostaria muito de fazer o patch. Eu sei até qual é o problema. Mas eu não tenho mais um estúdio, cara. Eu tô tipo em casa, não tenho mais acesso ao jogo. Tipo... Palavras do desenvolvedor. O maluco falou comigo no Twitter isso. Então assim, tipo, basicamente quando eles lançaram esse DLC, que deu uma quebrada no jogo, fecharam o estúdio e acabou. Então o jogo perdeu os updates por causa disso. Não teve mais update. Então o que aconteceu foi que o DLC quebrou o save do jogo, entendeu? Então o que eu tive que fazer foi basicamente apagar o jogo, fazer o jogo todo de novo e platinei. Consegui platinar, entendeu? Difícil, foi difícil, mas consegui platinar. E eu tive que jogar o jogo... Duas. Na verdade foram três vezes que eu tive que jogar, porque teve uma outra vez que deu merda no save também. Puta enfim. Que pariu. Qual é o problema do Touch My Katamari? A Bandai Namco é safada, escrota, filha da puta. Desculpa aí, Cadu. Você sabe, você sabe. Você sabe, você não pode falar. Mas a empresa é safada. Do mesmo jeito que eles lançaram metade do jogo como DLC no Beautiful Katamari, o Touch My Katamari é um jogo físico que custa $60, ok? E não tem platina. O jogo só tem troféu de ouro. Por quê? Sério? Porque ele era pra ser um jogo de download. Eles lançaram ele como jogo full de babaquice. Tanto que o jogo dura, sei lá, 3 horas, menos. O jogo é minúsculo. Mi-fucking-núsculo. Eu lembro que caraca. Comprei o jogo, fui jogar. Eu acho que no mesmo dia que eu terminei, eu falei assim, tipo... O quê? Tipo, acabou o jogo. Foda-se. Tipo, acabou. O jogo é bom? É bom, cara. O jogo é bom. Eu diria que ele tá mais pra Beautiful Katamari do que Katamari Forever. As fases são novas. É, você usa analógicos pra controlar, então é bom. É muito tem bom. Aquela mecânica de você ficar esticando e puxando a Katamari. A mecânica do touch, que é você esticar ela pra você deixar ela em pé, deitada, é muito legal. Eu acho... É, realmente é muito legal. Só, cara, o jogo tem pouquíssimas fases. Acho que são, tipo, 5 ou 6 fases. É muito pouco. É, o mapa é muito pequeno. Beleza? Apesar do Vita ter um processamento grande e a quantidade de objetos ser grande, e realmente a quantidade de objetos é muito boa, e é divertido jogar, cara, você só tem, sei lá, 6 troféus no jogo, não tô zoando. Tipo, eu devo ter um troféu que é tipo terminar o jogo, acabou. O resto é fazer tudo e eu não tive paciência. Eu acho que o jogo tem DLC, eu não lembro. Eu acho que tem.
mas eu me recusei a comprar o DLC do jogo. Eu vou até olhar aqui pra falar a verdade, mas eu acho que ele tem DLC, eu também não comprei. Eu falei, não, segunda vez não, cara, vai tomar no cu. E o jogo é preço cheio, sabe, e não tem platina. E eu falei, cara, é ultra gente o jogo. Tipo, o jogo não... E se você for passar a versão digital dele, cara, não cabe... Tipo, o jogo é minúsculo, acho que ele não tem nem 200 mega, 300 mega. O jogo é minúsculo, sabe? Sério? Ah, então assim, você tem o Vita. Eu sei que o Touchback Catamaran já teve de graça uma época. É... Ou muito barato. Se você achar ele por muito pouco, acho até que vale comprar se você for fã. Mas... Pra jogar enquanto caga. É, pra jogar enquanto caga. Porque o jogo é bom, mas eu não recomendo... Ele pelo... Eu não recomendo ele, tipo, como um jogo cheio, sabe? Ele não é um jogo cheio. Ele é realmente um jogo que foi rushado pro Vita. Ele é um jogo que era pra ser digital apenas. E lançaram como físico e como um jogo full. Sendo que ele claramente não é. E eu fiquei bastante puto. E é uma pena que eu tava muito empolgado pra esse jogo. Muito empolgado, tanto que comprei, né? Lançamento. Nem pensei duas vezes. E é uma pena que... O Katamari deixou a gente, digamos assim, nessa nota. Né? Infelizmente, foi nessa nota que ele deixou a gente. Tipo, é, pois é. Mostrando... Ah, fala. Até o momento, né, nós temos também o Awesome Katamari. Que, se não me engano, ele não foi lançado ainda, né? Amazing Katamari. Mas isso, Amazing. Amazing Katamari. Principalmente porque ele não é Katamari. Assim como aquele Pack Attack, ele é basicamente um runner que você fica lá com o príncipe correndo e rolando Katamari, se pegando coisinhas. Mas ele nem de perto é a experiência que é, enfim. Katamari que a gente tá acostumado, né? Ele é um runner, cara. É um runner. E pelo que eu andei vendo, eu não baixei, ok, não joguei. Mas pelo que eu andei vendo, ele é um runner, tipo, mal otimizado pra caralho, entendeu? É, porque são muitos objetos. A ideia é interessante, eu acho que deve ser divertido jogar, mas, cara, eu não tenho paciência pra runner. Verdade, não quero. Eu queria um novo Katamari, cara. E, tipo, PS4... Xbox One, né? PC, agora a gente tem, tipo, agora a gente tem, porra, processamento pra caralho. E se você lançar PC, nem vai fazer mod, nem vai fazer um monte de coisa, vai ser foda, entendeu? E aí? Não vou... Katamari dolinho. Mas eu já sei que o jogo vai ter DLC pra caralho, não adianta. Nego vai fazer muito DLC pro jogo. Eu sei que eles vão dar um jeito de milkar o jogo, não sei se vai ser tão legal, entendeu? Eu sinceramente não sei. Mas... Nunca é tarde sonhar, cara. Quando eles anunciaram, quando eles registraram a Amazing Katamari, eu fiquei muito empolgado, achei que ia ter, mas não, mobile. Falei, caralho. Só lançar um Katamari pra console, cara. Copia, pega o Beautiful Katamari, clona ele. Entendeu? Eu já fico feliz com isso. Pode ser até o mesmo jogo, né? Hã? Pode ser, pode o, mesmo ser jogo. O mesmo. Foda-se, tô nem aí. Pode ser o mesmo jogo. Ah, pra você ver, o Touch My Katamari tá $15. Atualmente. Que é o que. Ah! Um detalhe muito importante que eu esqueci de falar do Touch My Katamari. O Rei do Cosmos é em 3D. E é 3D. Uau. Fotorrealista. E é assustador. Verdade. É horrível. Horrível. Cara, é assustador, cara. Só isso que eu digo. É assustador. É muito horrível. De verdade. Tipo, eles foram fazer... Eles quiseram fazer um sistema diferente. Entendeu? De tipo... Sei lá, fazer uma parada 3D só pra ser legal, mas ficou assustador, cara. Ficou muito assustador. Então, ele perdeu... Pra mim, a parte da graça dele era ter aquele gráfico, sei lá, desenhado, bem feito, perto do resto que é todo lixo. Mas ele ficou 3D e as bolas dele são 3D, tá? Eu confirmo que as bolas dele são 3D. Ah, tem volume, tá? Né? Tem volume e é horroroso, cara. É assustador. Tipo, vejam no YouTube, vocês chorem. É... E é isso. Deixa eu ver aqui. Ah, se eu não me engano, peraí, eu acho que os DLCs, os DLCs eles são gratuitos, se eu não me engano, do Touch My Katamari, é isso. Pelo menos. Mas eu lembro que eles estavam liberando aos poucos, mas também a música não era boa, as fases não tem muita fase, o jogo não é bom, cara, o jogo não é bom não, assim, é fraco, eu não vou dizer que é ruim, mas é fraco, entendeu? E é isso aí, e Touch My Katamari. Infelizmente, como eu falei, esses foram os últimos jogos de Katamari que foram lançados, né? E realmente, meio que terminou num ponto baixo. É, terminou melancólico. Pois é, porque aquela coisa, né, que eu falei, o único jogo sem o Takahashi que foi bom foi o Beautiful Katamari. Porque os outros são só, tipo, mais ou menos ou bonzinhos, na melhor das hipóteses. Muito mais ou menos, infelizmente. A pena, cara, a pena. É porque, cara, tudo bem, eu tenho que admitir que a fórmula de Katamari... Quando eu tava jogando já o Forever e o Touch,
Eu me diverti com o Touch, mas eu sei que a fórmula Katamari tá cansada. Isso é fato. Ela tá cansada. Realmente, não dá pra você ficar fazendo o jogo sobre a mesma coisa o tempo todo. Mas, é sobre... Porra, já tem... O quê? São 2012? Já tem... Porra, 5 anos, cara. Já dá pra você lançar um novo Katamari numa boa, entendeu? Igual que todo mundo vai querer. Porque a pessoa já tá muito tempo sem jogar. Então você lança um Katamari novo, que pode ser um clone do Beautiful, pode ser a mesma estrutura, só com mais fases, mais objetos, mais maluquice. E sim, dessa vez pode ser a ereção do Rei do Cosmos. Pode ser o touch do PS4 pra esticar, por exemplo. Pode adicionar novas mecânicas. Eu tenho certeza que fãs ou outros japoneses já pensando em mecânicas novas pra botar no jogo. Deve ter. Então assim, pra você fazer uma coisa diferente, entendeu? Fazer uma coisa mais legal. E aí? Nada, entendeu? Tipo, e aí? Por que que eu não lanço? Não sei. Porque a Bandai não tá muito ocupada com... Sei lá, pede pra Arc System fazer, sei lá, cara. Alguém, pelo amor de Deus. Sabe? Eu não sei, cara. E o pior, eu sei que o Katamari é patenteado, né? Mas eu não sei até que ponto você fazer um jogo clone de Katamari pode processar. Não sei. Só sei que até hoje, nada. Nem o próprio criador fez o Katamari Damacy dito que deveria fazer. Cara, eu não sei dizer se você pode patentear um estilo de jogo. É meio complicado. É que nem aquela treta do Battlegrounds. Sabe? Ah, lançou Fortnite. Verdade. Ah, vamos processar. Não, cara, você não pode processar porque o maluco fez um jogo que é igual. Não é o mesmo jogo, teoricamente. Ele só parecido. Pois é. Mas, assim, é que nem o Cities Skylines. É claro que o original é sempre melhor. Ou, sei lá, Stardew Valley. Mas se tem alguém que pode fazer melhor, igual, sabe? Mas melhor, foda-se, cara. Faz um... O Stardew Valley. É. Eu já vi gente dando ideia do tipo mundo aberto. Tipo, uma ideia meio doida, mas você tem um hub, você tem um mundo aberto, você usar a bola com outros tipos de jogo, tipo, sei lá, você... Uma coisa que não aconteceu, apesar de ter multiplayer, o príncipe nunca teve um rival, propriamente dito, sabe? Ele não tem um rival. Então, assim, ele poderia ter um rival, por exemplo. É, meio que não existe antagonismo em Katamari Damacy, né? É só você e é isso aí. Tipo, o rei todo cosmo podia usar a ereção dele pra, sem querer... Sei lá, descobrir que você tem um irmão e aí ele tem competição. E aí você tem, sei lá, tipo um Shadow Príncipe que você tem que. Sei lá, cara, faz um torneio de artes marciais com todos os primos, é isso aí. Sim, tem N coisas que você pode fazer. N coisas que você pode fazer e muitas ideias boas. Então, assim, você pode fazer como fazer um antagonismo. Você pode fazer. Tipo um online, ou então usar essa mecânica de aumentar a esfera pra habilitar outros planetas, por exemplo, e os planetas serem bizarros, e sei lá, o rei todo cosmos destruir outras coisas, foda-se. Então, assim, são N coisas que você pode fazer pra agitar a Katamari Damacy, e aí? Nada. Infelizmente, nada. E eu tenho certeza que se sair outro Katamari, eles não vão aproveitar os. Não vão aplicar ideias. Nada diferente. Não vão. Então, galera. Sim, pô, vamos começar com o Ricardo? Vamos fazer o nosso Katamari? Será que é difícil falar? Ricardo, peraí, deixa eu digitar aqui. Ricardo, Katamari VR. Eu vou falar aqui, ó, peraí, ó. Ricardo, ó, tô digitando, vou falar aqui. Ricardo, fazer um Katamari Damacy seria difícil? A gente? Pronto, tá digitado aqui, tô perguntando pra ele. Aí pronto, aí vamos fazer, quem sabe a gente não fica rico. quem sabe? Os modelos a gente compra na internet, foda-se. Isso aí. Isso aí. Ó, tá perguntado. Mas é isso aí, galera. Isso aí. Infelizmente, Katamari tá morto e não sabe se vai voltar. Espero que vá. Pelo menos por favor. Enquanto. Cadu, eu sei que você tá ouvindo. E senhor Namco, eu sei que o senhor tá ouvindo. E Rei Todo Cosmo tá ouvindo também. Por favor, dá uma pressionada aí, entendeu? Pra ter de volta. Por favor. Bom, então antes da gente passar para a sessão de comentários do episódio anterior, né, vamos para os nossos recadinhos daqui da Game FM. Mais uma vez gostaríamos de agradecer a todas as pessoas que contribuíram com o Patreon, tá? patreon.com/GameFM. E vale lembrar que basta se inscrever, né? $1 ou 3 vampirinhos, para você ter acesso antecipado a todos os vídeos da Game FM, beleza? Isso inclui podcasts, gameplays e coisas do gênero, tá bom? Também temos o Mesa do Flipper, que vai ao ar toda quinta-feira, às 9h30, na medida do possível, beleza? Onde é que é o nosso programa ao vivo de notícias e trivialidades, né? Digamos assim. Também temos o Dual Boot. Aliás, o Dual Boot voltou? Ainda não, né?
Oi, perdão, tava comendo pizza. Porra. Vantagens de você poder gravar. É, o problema é que eu nunca sei quem está comendo pizza, quem é que tá no banheiro cagando, quem é que tá comendo doce. Mas eu tô comendo pizza. Porque eu tenho que desligar o microfone, porque senão vai ficar... Vai ficar... Mas o que você falou, Luiz? Do Albut. Do Albut voltou. É, ó, spoiler. Na verdade, o Albut vai voltar amanhã. Amanhã, digo, quarta-feira, né? Pra quem tá ouvindo o Debug Mode normal. Então, sim. Então, muito em breve, nós teremos mais episódios do Albut. É um episódio do ano passado, tá? Desculpa. É que não era pra ter saído. Mas... Remaster. Essa gravação que a gente tá fazendo agora vai ser muito importante pra isso. Entendeu? Espero que vocês tenham curtido a gente ter gravado à distância. Eu acho que foi ótimo. Acho que foi bom. Eu gostei agora, também. Na hora da edição, na hora do... como é que vai ficar. Eu acho que, é claro, perde um pouco da interatividade. Não tem jeito. A gente não se soca. A gente não tá olhando pra cara do outro. As piadas... É verdade. Até a gente se acostumar um pouco mais, talvez as piadas não sejam tão divertidas. Né? Apesar que a gente falou merda, mas enfim. Mas... Vamos ver como vai ser a opinião do público, né? Oi? Fala de novo. Vamos ver como é que vai ser a opinião do público. Sim, eu acho assim. A Gabi emprestou o microfone pro Luiz. Ficou do caralho. O Rodrigo... Talvez a gente arranje outro microfone pra ele. Né? E fone. Ah, é? Não sei. Fone split. Eu acho que a voz do Luiz tá melhor do que a sua. Mas não sei. Ah, tá. Eu tô usando o microfone do guitarreiro. Ah, bom. Não é tão ruim, mas não é o ideal também. Né? Pois é. Ele é estéreo. E, assim, você ainda tem aquele pedestal, não tem? De você segurar o microfone? Que aquele tem. Pedestal, mas então. Aquele era maneirinho de tu botar. Mas você pode usar esse microfone. Talvez não seja tão ruim. Mas... ele tá funcionando bem. Sim. Então, assim... A gente quer saber a opinião de vocês, não só sobre o tema do Katamari Damacy, mas também o que vocês acharam da gravação. Ficou legal? Ficou maneiro? Vocês acham que ficou bom? Claro, sempre que a gente tiver a oportunidade de gravar pessoalmente, a gente vai gravar. Mas talvez daqui pra frente o Debug Mode seja feito dessa forma. E o Lobus também. Então assim, quando a gente puder gravar junto, a gente grava. Mas eu diria que a maioria das vezes, talvez daqui pra frente, a gente grave assim. Qual é a vantagem? A gente vai ter mais tempo pra preparar os episódios. O pessoal vai poder dormir, no caso do Luiz, etc. E tudo mais. Caralho, precisa... dormir, eu cara. Também. Porque, tipo, realmente, galera, era muito complicado o Rodrigo levar sempre o Luiz e tudo mais. Não é tão simples assim. Entendeu? E, é claro, o fato de que a gente agora pode convidar outras pessoas. Olha que legal. Pois não que a gente não quisesse antes, mas o esquema de gravação do episódio do Resident Evil foi horrível. Foi uma merda gravar aquele episódio. Tipo, foi uma experiência bem ruim. Tanto que ele não ficou com a qualidade que a gente queria. Porque ficou... O problema é que a gente não tinha uma plataforma confiável pra fazer a gravação legal com outras pessoas. É por isso que a gente nunca conseguia chamar outras pessoas, tirando certos eventos. Agora que a gente tem o Discord, né, que tá tudo bonitinho, tudo programado, papum, acho que dá tranquilo pra chamar outras pessoas. Isso. O Discord meio que... Ele podia existir na época, mas ele não era popular do jeito que é. E, querendo ou não, a gente quis gravar todo mundo junto, que ainda assim ela achou que seria legal. Mas, agora a gente vai tentar gravar separadamente. Vamos ver se a gente consegue. Eu acho que deu certo. A internet colaborou, que foi incrível. Importante também. 3G, mas, a princípio, claro, vou bater na madeira e vou bater mesmo, ó. Não, desculpa, não vai dar não vai dar merda na gravação. E eu vou editar e vou ver se vai dar tudo certo. E espero que dê. E é o que eu tô falando. O Dual Boot também, possivelmente, vai ser gravado dessa forma. Mas é o que eu tô falando das vantagens. Agora a gente pode chamar outras pessoas. Então a gente pode gravar certos temas que ou a gente não é tão fluente, entendeu? Porque tem muito jogo que nego pede, cara. Ou não joguei, ou não sou familiarizado com a série. E não adianta. Mas a gente pode chamar pessoas que são mais especialistas. A gente pode chamar fãs. A gente pode chamar... outros canais, tipo, sei lá, de gameplay. Até pessoas influentes da indústria Barrilzeira, o Mauro, de gameplay, a gente pode chamar o Kaistream, todo mundo, a gente pode chamar agora, enfim, quem for especializado, falar de algum outro assunto, a gente pode chamar e bater papo, todo mundo junto. O que é foda. Então a gente vai poder expandir o Debug Mode agora e abranger, ter uma abrangência maior. Então é aquela coisa, a gente quer gravar sobre, sei lá... Não sei, Minecraft ou um outro jogo aí que... não sei, não, Minecraft eu conheço. Mas sei lá, eu tô pensando aqui num jogo que eu não seja familiarizado, não sei. Bahamut Lagoon. Bahamut Lagoon. Ou... Como é que é o nome? Sei lá, EVE Online, por exemplo, que eu nunca cheguei a jogar.
podemos falar de fazer um podcast de online. Claro, vou fazer minha pesquisa, vou saber mais sobre o jogo, mas às vezes a pessoa vai falar mais. Podemos fazer entrevistas, chamar de... Tem muita gente que a gente pode falar também sobre retro gaming. Sim, sobre colecionismo. Como é, pois, por exemplo, o maluco lá da Chrono Games. Conversar com ele sobre como é ter uma loja de retro gaming, entendeu? Enfim, tem o Fábio também, né? O Fábio, se ele puder falar. A gente pois pode é. Conversar com ele sobre... Pô, o Fábio pode falar sobre RGB Frame Master. Ele pode falar isso. Sobre retro gaming, de modo geral. Como comprar coisas do Japão. Como é que é a experiência que ele teve. E, claro, na medida do possível que ele não pode falar coisas proibidas, né? Mas como foi... Como é trabalhar pra Capcom. Ele pode falar. Pois é, tem muita coisa legal que o Fábio pode falar. Exatamente. Ele pode contar história. Até mesmo Cadu. Até mesmo Cadu. A gente pode chegar e falar com o Cadu também. Você pode conversar sobre, tipo, como é trabalhar pra Bandai Namco. Como é, tipo, que experiências legais que você pode compartilhar com a gente. Tipo, como é que você conseguiu esse emprego. Enfim, a gente pode falar. Pois é, tem muita coisa legal. E, tipo, assuntos legais. Claro, o Debug Mode vai continuar sendo retardado e mongoloide, como sempre é, beleza? Mas a gente porque vai trazer mais conteúdo. Rumo a ser o primeiro podcast, o melhor podcast de games do Brasil. Quem sabe? É, boa. E, claro, rumo aos 10k. Então, primeiro chega nos 10k. É, se você chegou no canal pela primeira vez agora, seja bem-vindo e espero que você se inscreva. A gente já tá quase com 8 mil inscritos. Se é que já não chegou, tá muito perto. E tamo rumo aos 10 mil. E, cara, esse ano vai ser o ano da Game FM. Esse ano pode vai chegar a 100 mil. É, vamos ver. Porque o negócio é o seguinte... Essa faz parte de uma das mudanças que eu tava querendo fazer. Pra gente ter mais tempo e maior aproveitamento de tudo, entendeu? Então esse podcast tá sendo muito importante exatamente pra isso. Pra gente poder expandir a nossa capacidade. Como eu falei, o Dual Boot, talvez, quem sabe, a gente possa fazer semanalmente. Não sei. Então a gente vai ver. Porque agora, o fato de não ter que estar fisicamente é melhor. Isso envolve outras mudanças. Até é mais fácil, é mais leve, é mais prático. Até na questão de gameplay, entendeu? Até na questão de gravações e outras coisas. Talvez tenha mais tempo pra gravar. 5 a 6 horas pra todo o processo do Debug Mode. Entre sair de casa, ir até a casa do Alan, gravar, depois voltar. Eu levava o Luiz pra casa, depois voltava pra minha casa. Então eu saía de casa 6, 7 horas da noite. 7, 8 horas da noite. Chegava em casa 2 horas da manhã. E pra você ver... Agora são 9h30 da noite e a gente começou tarde, tá? Porque a gente teve probleminhas e basicamente o podcast já acabou. Falta, claro, a parte de comentários, que a gente vai ler, o Luiz vai ler. Já tá aberto aí, Luiz, inclusive? Já. Tá, então beleza. A gente vai até direto. Mas, tipo, já tá com os comentários aqui. Cada um fica na sua casa comendo sua pizza, entendeu? Que é uma maravilha. Você pode botar post to talk. Mas da próxima vez você pode mandar, tá? Eu posso botar post to talk, ou seja, eu posso botar no mudo e dar aquela enhacada da pizza, sem problema. Então, assim, porra, semana passada quem tá no nosso Patreon já recebeu antecipadamente o podcast. Inclusive, a galera já recebeu o Dual Boot, tá? E vai receber um outro vídeo aí que deve sair na sexta-feira, se tudo der certo. Se não, mais tardar no fim de semana. Mas eu quero ver se eu edito logo e libero ele antes. Mas o pessoal recebeu... Como eu e o Rodrigo tínhamos gravado mais cedo, o Luiz tava trabalhando, né? Como ele não pôde vir, a gente pode gravar mais cedo. Porque eu ainda não tenho emprego, mas enfim. Mas a questão é a seguinte. A gente pode gravar às 6 e pouco da tarde. Então, sei lá, 8, 9 horas já tava editado e já tava na porta dos Patreons, entendeu? Da galera do Patreon. Então agora mesmo, eu vou editar, quem sabe, 11 da noite, meia-noite, mais tardar, já não tá na porta da galera, entendeu? Então, melhor otimização. E como eu falei, Dual Boot, vai ser bom pro Debug Mode. E quem sabe outros vídeos. Existem coisas que eu quero testar. Eu já vi gameplays que pessoas fazem à distância. Beleza? Uau. Inclusive até, a gente já gravou na Game FM, ok? Com certas pessoas, gameplays secretos aí que já foram perdidos, que eu não estava fisicamente, mas eu estava assistindo e fazendo os comentários. Então, quem sabe a gente não pode fazer isso no futuro também. Uma pessoa pois joga um gameplay gravado mesmo e o outro está acompanhando à distância. Não, isso com certeza vai aumentar o fluxo de vídeos, pois né? Porque uma das grandes dificuldades é justamente a gente se programar, tipo, não, vamos sentar pra gravar, vamos partir, partir. Talvez a gente perca o facecam, talvez não tenha, talvez tenha dois facecams, não sei, a gente teria que ver a logística. Mas existem formas muito eficientes de você compartilhar o que você tá jogando em tempo real e gravar e, tipo, ficar foda. Então, quem sabe? Aí vai fazer testes. Vamos fazer testes, sim, entendeu? Sim, é importante testar. Mas é isso aí. Tem mais algum recado? Luiz? Vamos agora para a sessão de comentários do último podcast. Só isso, tem mais nada? Não.
E fiquem de olho no Tecno Etc também. O link vai estar na descrição, assim como o do Albut. Que vão ter novidades esse ano. Tanto eu quanto o Ricardo e o Matheus. Agora todo mundo voltou de viagem. Tá todo mundo bem. E a gente vai sentar também. O carnaval não passou, mas o ano tá começando. Ah, não. Mas a gente quer, antes do carnaval, já sentar e botar essa bagaça pra frente. Vão acontecer muitas mudanças. Mudanças positivas. Eu espero que esse ano seja o ano do crescimento do Game FM. E se puder, até que não é certo, melhor ainda. Inclusive, só um parênteses. Tenho que agradecer muito a galera que tá ouvindo o Obut, tá? A audiência do Obut aumentou muito, ok? Muito. Aí. O número de views dos episódios cresceu muito. Mesmo não estando saindo novo episódio. Então, assim, ou a galera tá reouvindo, que eu acho difícil, porque a quantidade de views aumentou muito, ou realmente a galera tá gostando do podcast. Vamos ver. Quem sabe aí, né? Mais que um bom produto nosso, né? Que bom. E agora também a gente ainda pode chamar o Rodrigo Luiz pro Dobut. Olha que legal. E pode chamar o Matheus e o Ricardo. Eu gostava muito de participar do... Vai fazer uma suruba agora. É, pode fazer suruba. Exatamente. Tecno Etc. Ah, então, suruba. Podemos fazer suruba de podcast, quem sabe. Suruba de podcast, isso aí. Também, suruba de podcast. E você aí dos outros canais, Digplay, Barrilzão, entendeu? Mauro, essa galera aí, estão sinta-se convidados. Convidada. Depois vai entrar em contato com a gente aí pro Telegram, ou enfim, Discord, ou o que seja, pra gente bater um papo aí e ver o que a gente pode gravar. Podemos falar de suitão, podemos falar da porra toda aí, o que vocês quiserem falar, entendeu? Como é, tipo, Digplay, como é quase ter 100 mil inscritos? Tipo, vamos chegar nele. Como é ter um canal verificado? Entendeu? Conta pra gente. Poxa. Nossa. Mas enfim. Apertar a mão dele pra ver se a gente pega. Porra, pois é. Tá, tô precisando. Mas é isso aí. Então vamos pro leitor de comentários. Vamos lá. Valeu. Vamos lá então. Começando então com os comentários do YouTube. O primeiro comentário é do Dark Alex Z, que falou que Debug Mode mais Pokémon Omega Ruby igual a coraçãozinho, coraçãozinho, coraçãozinho. Beleza? Próximo comentário é do João Yankee, que disse que foi um baita programa o episódio anterior, tá? O Sidney de Souza disse que, porra, esse deve ser o primeiro debug sem o Luiz, pelo que eu me lembro. Não foi o primeiro. Mas o podcast continua foda. Valeu aí, galera. Continuem com um ótimo trabalho. O primeiro foi o do Ragnarok. O Ragnarok foi o primeiro sem o Luiz e o primeiro sem... só comigo, na verdade. Isso. E agora foi o primeiro sem o Luiz. E eu espero que com esse método de gravação não aconteça de novo isso, né? É, pois é. Não, agora vai ficar bem mais tranquilo. O Igor Barros comentou sobre o começo do podcast, dizendo que ele bugou o legal. Provavelmente porque ninguém estava esperando que o Alan que fosse fazer a introdução do episódio. Comentário agora do Gilbert João Vieira Lelis, que diz que ele escuta o podcast desde o episódio da Atari ser idiota, e ele está um tempo sem comentar, mas como ele paga pau pra Nintendo, ele é obrigado a dizer, puta que pariu, que ideia foda. Ele falou que ele olha pra esse papelão e pensa, quem foi o gênio que pensou nisso? Tipo, agora você pode brincar com o videogame e se divertir, coisa que antigamente era o foco. E acho que a Nintendo tem essa estratégia de pensar fora da caixa, entre aspas. Aham! Porque ela ainda vê videogame como um brinquedo, como algo pra ser divertido com os amigos. Parabéns, pensa fora da caixa. Esse superou, né? Não sou uma caixa de gráficos. Só um comentário aqui que eu tá me tocando. É porque normalmente eu tô comendo pizza, mas olha, desculpa. O legal do Discord é que é meio que em tempo real, né? O Skype tem um delay. O Discord não tem delay, cara. Isso é verdade, né? Então, cara, sabe que eu não tinha pensado nisso? O Skype tem um delay. O Discord não tem, cara. Eu praticamente sem delay. Inclusive, eu às vezes tô me ouvindo no microfone do Rodrigo. E tipo, sei lá, milissegundos só de delay. Assim que é bom, pô. Maravilha. Discord Master Race. Cara, Discord Master Race. Quem não tiver Discord... Inclusive agora eu provavelmente vou ser bem mais presente no Discord. Graças a essas gravações, entendeu? Então, é isso aí. Então vamos lá. Eu tô confuso com o Discord. Cara, não é difícil de usar. É muito bom. É magia negra. Magia negra. Porque assim, a gente tá usando aplicativo. Mas se você entrar no site e você acessar o site, tem as mesmas funções. É, e funciona bem pra caralho. É bizarro. Como caralho os caras conseguiram? Não sei. Não sei. A interface do Discord, ela não é muito intuitiva. Demora um pouquinho pra você se localizar. É justamente a interface que é o meu problema. É, pois é. Localizar, saber onde fica o menu, configurações, tá, e tudo. Mas não é alienígena demais, entendeu? É complicadinho, mas uma vez que você se toca, pronto. Acabou.
É, vamos lá. Comentário agora do Arthur4272. Disse boa noite, galera. A Nintendo sempre costumou ter ideias interessantes. Engraçado que, em geral, a ideia dá errado acaba sendo porque ela própria dá um jeito de estragar, como foi o caso do Wii U. E só de vocês terem falado do Virtual Console, eu já estou deprimido, esperando ele sair no Switch. Enfim, ótimo podcast e com duas ausências, o Luiz e a dupla personalidade dele. Hashtag rumo aos 10k. O Defegatu comentou também dizendo que ele está perdido e não sabe onde a gente se encontra. Volta, Luiz. Creio que esse debug mode é um piloto para a parte 3 do podcast EC. Até porque a Nintendo mudou muita coisa no mundo. Não entendo porra nenhuma da Nintendo, tirando Zelda, Mario Kart, que ele escreveu, mas é kart, e Pokémon. Ainda mais porque Digimon é melhor. Por isso, vim aqui só para recomendar umas paradas para fazer game gameplay, que seria de Katamari, e um podcast muito me interessa, até porque nem quero ficar escutando vocês falarem sobre as bolas do Rei do Cosmos, e também gameplay de Mega Man 1. Qual é agora? Que, desculpa, eu falei pra você. Qual a última coisa que você falou? É, sobre, falar sobre bolas do Rei do Cosmos e também sobre o Mega Man 1, porque ele quer ver a gente sofrendo. O Luiz é especialista em Mega Man. Ai, merda. Porra, Mega Man 1 é tenso, cara. Vou ter que passar semanas treinando de novo com o Senhor Kaiô pra poder voltar a jogar direito. Você já viu o nosso gameplay do Street Fighter Cross Mega Man? Então. É verdade. Verdade, tem que voltar pra aquela época. Vamos lá. Luiz Henrique Santos falou que Metroid, um jogo de exploração de itens para conseguir avançar no mapa aberto 2D. Castlevania 2, Simon Quest, um jogo de exploração de itens para conseguir avançar no mapa aberto 2D. Mas não, o termo Metroidvania é errado. Só Symphony of the Night para frente é a exploração no mapa aberto 2D. Porque assim, Castlevania 2, ele é meio esquisito e as pessoas tendem a não considerar a existência dele, entendeu? Castlevania passa do 1 direto pro 3. Então, meio que é. E assim, o Simon's Quest, ele não é exatamente que nem o Metroid, sabe? A mecânica dele, o mapa dele, o funcionamento dele é um pouquinho diferente de um Symphony of the Night, por exemplo. Por isso que as pessoas não consideram. É meio parecido. Mais ou menos. No escuro. Talvez. Bom. No escuro. O comentário do Leandro Live disse que por que a Game FM não está mais nos aplicativos grátis de podcast? É muito mais fácil ouvir por eles. Abraços. Ué, a gente deixou de estar? Aliás, a gente esteve em algum momento? Eu não sei. É, não sei. A princípio nós estivemos e agora nós não estamos mais. Tem que ver essa porra. Tem que ver isso aí. Tem que ver. Agora o comentário do Digplay, que a questão de usar papelão é para ter um passo a mais no processo evolutivo da criança e da brincadeira em si, que seria destacar, dobrar e aprender como é possível criar algo dessa forma. Se fossem peças de plástico, um pouco da diversão se perderia. Ok, Lego é super divertido, eu sei. Mas pare e pensa. Uma tecla do teclado seria praticamente uma peça de plástico pronta. No máximo duas, para colocar a preta em cima. No papelão você destaca, dobra, encaixa tecla por tecla. E isso vale para todos os outros Toy-Cons. Papercraft é algo super divertido também. E outra, a Nintendo não queria ser o Lego dos videogames. Se fossem peças de plástico para montar, seria essa visão que teriam dela, a meu ver. Embora ainda tenha assimilação, fica mais como um exemplo parecido de uma variação propriamente dita. Excelente podcast, galera, e hashtag Volta Luiz. Tem toda uma questão lúdica da montagem do Labo, né? Tem um monte de coisas relacionadas, justamente isso que ele falou, que é o processo de você pegar, destacar, dobrar, de montar da maneira que você tá lá nas instruções. Isso tem todo um processo, tem toda uma diversão em volta disso também. Sim. Vamos lá, o Hugo Napoleão falou que o link pro download que nós disponibilizamos é do podcast anterior. Pior que eu baixei, fui pra aula e ainda escutei por uns 10 minutos pensando. Nossa, estou tendo um Djavan. Podia jurar que eles já falaram sobre isso. Djavan? Ué, agora eu não entendi. Mas que link que ele tá falando? Agora eu não sei. Provavelmente o link pra baixar o podcast, né? Cara, não faz sentido isso. Senão todo mundo já tinha falado comigo. Viu? Todo mundo. Não sei. Ele foi a primeira pessoa que eu vi falando isso. Mas olha, eu vou conferir. O Faker Games falou que gostou muito da ideia do Labo. Que ele não duvida que saia alguma coisa bizarra, tipo a Master Sword ou aqueles acessórios merda do eSports. Se eu fosse criança, eu ia curtir bastante isso. Bom, e até hoje eu ia curtir também. Eu só não entendo esses caras de mais de 25 anos botando defeito no negócio como inútil, sendo que o troço é claramente pra crianças. É tipo como eu vi no Twitter um cara adulto colocando defeito em Teletubbies. Pelo menos é mais útil do que o kart inflável do Mario Kart Wii. Comentário agora do João Rito, hashtag GameFM, que já que o Luiz não está aqui, ele mesmo fala, Zelda é RPG. Aí é mesmo. Não. Só que não.
Homem Barril, galera, como diabos vocês conseguem fazer essas capas? É muita criatividade para um canal só. Enfim, curti demais esse Debug Mode e vou estar recomendando o mesmo na próxima edição do DigCast, que deve sair ainda esse domingo. Forte abraço a todos e sucesso hoje, agora e sempre. Cara, todas as capas são criação da minha mente doentia. Só isso. Do mesmo jeito que o criador do Katamari. Do mesmo jeito que o criador do Katamari tem a doença dele lá e faz jogos bizarros, eu tenho a minha doença com as capas. O Gustavo TT falou que não haveria melhor hora pra dissertar a respeito desse assunto. Já queria um Switch, mas agora que vai sair Dark Souls Remastered, é simplesmente uma obrigação eu comprá-lo. Só não dá pra jogar batendo um Barroso, como se concentra em duas coisas muito importantes ao mesmo tempo. É foda. Ah, mas ó, o cara não zerou Dark Souls com a banana? Então, agora vai ter o cara zerando Dark Souls, cortando o rabo do macaco. Isso, com certeza. Com certeza. Cortando o rabo do macaco. Caralho. O Cogumelo do Zelda comentou que o Yamauchi sempre dizia: quem não arrisca, não tem sucesso. Imagine o tédio que seria a indústria de games sem a Nintendo. Quem é que ousaria tentar inovar? E de quem é que as outras pessoas iam poder copiar? Hã? Tô esperando a Sony copiar o Labo. Pois é, já copiou o Amiibo? Só aguarda mais um momento, hein? Ah, demorou o quê? Uns 4 anos pra copiar? Então daqui a uns 4 anos, quem sabe? É, pois é. O Leo The Gamer falou que foi muito bom o podcast. E sobre o Nintendo Labo, foi uma ideia muito boa, porém não sustentável. Além de vir caro pra cacete, vai enjoar muito rápido. A não ser quem use em outras IPs, como o Alan falou. Volante pro Mario Kart, robô pra armas, etc. E mesmo assim, o nicho vai ser muito específico. Vai ser rendável pra Nintendo, que vende até cocô com formato de Mario. Mas pros gamers, vai ser um uso e tchau. Peraí, como é que não é sustentável, cara? É papelão, só tô reciclar. Claro que é sustentável. Ahá! Que pare. O Rodrigo Fernandes da Costa, XD, comentou que foi que queria muito jogar Street Racer de novo. Ele falou também que FIFA não deu não, que só não precisa ficar saindo todos os anos. Falou que Black também era muito foda e que 007 no 64 eram putas que pariu infinitos. E outra coisa terrível era o password World Series do International Superstar Soccer Deluxe. Pô. Que eu anotava sempre errado, todo perdido. Não, é que a gente anotava certo o jogo que computava errado. Exatamente. O Top Gear é a mesma coisa. Eu tenho certeza que eu anotava certo e dava pau na password. Certeza. Exatamente. Era cagado. O Felipe Soares falou que somos parças, como sempre, e foi um ótimo podcast. Ele falou que não comentou nos dois últimos, porque estava muito ocupado sendo derrotado várias vezes pela vida. Mas falou que tirou um tempo pra dizer aqui e finalmente dizer: muito bom ter vocês de volta. Acho muito importante que em mercado tão fechado como o de consoles exista uma empresa como a Nintendo. Porque essa postura dela de sempre querer pensar fora da caixa acaba tornando uma espécie de grande laboratório da indústria, onde as novas tendências são testadas. Às vezes dá certo e vira padrão, e às vezes é só uma moda passageira e fracassa miseravelmente. Mas o importante é que essas ideias estão sendo postas em prática. Sob o Labo, eu achei o conceito genial. Como a própria Nintendo anunciar, é uma atividade mais voltada para as crianças com seus pais, mas eu mesmo sendo marmanjo, fiquei com muita vontade de brincar de meca. Pena que o preço disso fica impraticável para os brasileiros. Abraços. O Natan Bittencourt disse que foi o melhor podcast do mundo. O Cosme da Silva Leite comentou dizendo que é Deus tendo na terra e o Ata no céu. Ótimo podcast. O Binho Louco disse que tem uma marca de papelão chamada Clabin, que é um papelão foda. Ele tem tipo duas caixas aqui em casa e são muito boas. Nos trampos nós reaproveitamos sempre elas. Ela aguenta 20 quilos, fácil, sem dobrar ou rasgar. Porra! Se o papelão for dessa qualidade, vai durar muito. Pra ser uma ideia, eu uso ela pra subir documentos, dinheiro, produtos e o que precisar do primeiro pro segundo andar lá no trampo. Ela aguenta o uso por 7, 8 meses, até que a parte que pega na parede abrir de tanto raspar com o peso. PS, Luiz tá quase empatando com as faltas dos outros integrantes. Ah, não mesmo. Os outros faltaram muito mais do que eu. Ah, eu faltei porque na época eu tinha emprego, né? Então, olha, tava no mar. Tava molhado. Justifica. Não importa. Deixava molhado. O Ryu disse que novamente a Nintendo tem boas ideias mal executadas. Por mais que o papelão seja baratear os custos, pro consumidor final não vai ser bom. Brasil, então, nesse calor o papelão vai desmanchar na mão. Agora, uma coisa que saiu semana passada foi um dos criadores de Twisted Metal, numa live que falou que o jogo só tem como voltar com aspectos online e tal. Agora me vem a ideia. Vigilante 8 nos moldes de Overwatch. Todos os carros dos dois jogos têm muita personalidade. Daria pra fazer algo bem interessante, de mapas de escolta, corridas de mapas insanos com 6 versus 6 e até mesmo Battle Royale. Skins de carros licenciados de filmes, originais, até os especiais de carros já e muitos até parecidos com os personagens de Over. Agora, depois de tudo isso, manda uma indicação de tema pra podcast. Jogos que deveriam voltar, mas em outros moldes, barra tipo, barra estilo.
Caralho, aí. Cara, ideia fantástica. Genial a tua ideia do Vigilante 8. Né? Que é, até bom mesmo. Imbecil, mas cara, muito melhor do que pro um Quake Champions, por exemplo. Que não faz nenhum sentido você ter um sistema de campeões. Agora, um Vigilante 8, sim. Foda, cara. Vigilante já era meio que assim, tudo bem. Tinha uns caras que eram desbalanceados até o cu, né? Mas porra. Cara, mano, parabéns. Que ideia foda. Parabéns, vamos roubar a ideia? Fazer o. Bora. Segurança nova? Manda outra mensagem lá pro Ricardo. Partiu segurança nova. Eu falo aqui. Ricardo, eu não sei o que. Eu acho que ele não sabe o que é Vigilante 8. Tá bom. Eu vou aqui, ó. E1D Vigilante 8. Pronto. Aí eu falo, o quê? O que é Vigilante 8? Pô, esse cara que nasceu milênio agora é foda. Acho que ele não era nascido. É. E by the way, nós. Ah, não, tá. Não, é isso aí. Beleza. É, o Leonardo Borba falou que foi um ótimo podcast, como sempre, mas ele falou que faltou dividir melhor as falas, que ficou meio desequilibrado, que o Alan falou bem mais no podcast anterior. É, o Alan sempre fala mais que qualquer um. Sim. Vocês é que falam um pouco. Desculpa. Tem que fazer reforma agrária aí do porra. Vocês é que falam um pouco. Ah, valeu. Fala aí, filha puta. Quem é que jogou Katamari Amore? Ninguém jogou Katamari. Não, não sou masoquista nesse nível. Vamos lá. Comentário agora do Matos, dizendo que a Nintendo só tem Mario, tem medo de inovar, só lança Mario, 3 mil jogos de Mario, sempre a mesma coisa, por isso que vai falir. Epa, eu já vi os youtubers falando essas baboseiras várias vezes. E uma coisa, toma esse podcast na cara, youtubers. Ele disse que esse podcast foi muito bom e que esses outros labos não anunciados, na verdade, fazem parte do kit de variedade, que você pode criar e descobrir novas formas de montar o seu labo. O Eduardo Dias Penoni fez alguns comentários um tanto negativistas, dizendo que se a Nintendo não adotar o Switch como console portátil oficial e fazê-lo substituir o trono do 3DS, o fracasso do Switch é só uma questão de tempo. Apesar da proposta ser diferenciada, a novidade não vai ter tanta força por muito tempo e a Nintendo vai acabar ficando para trás pelo mesmo motivo de sempre. Hardware atrasado e poucos títulos de peso para o console. O Switch não está bem nas vendas porque sua proposta é genial e porque é algo que todos sempre quiseram. Grande parte desse sucesso vem do marketing feito pela Nintendo, que tem sido muito custoso e bem feito, mas que necessita de retorno no futuro. Ou eles focam 100% no Switch e lançam tudo o que podem para ele, ou lançam um portátil novo, dividem os títulos dos consoles e fodem com o Switch. Ele disse também que Legend of Zelda foi um dos primeiros jogos populares de mundo aberto e que pode ser considerado um jogo revolucionário, que ele zerou faz poucos dias atrás. Finalizou a primeira quest sem detonado, sofrendo horrores e caçando cada canto do mapa, e a segunda quest com detonado. Assim como o primeiro game da série, Breath of the Wild também é um jogo de mundo aberto. Só que ele disse que não é só o mundo aberto que os dois jogos têm em comum. Ele disse que ambos não são grandes coisas. E além disso, disse que antes dos jogos permitirem que o jogador salvasse o jogo, o que dava longevidade ao game era a dificuldade e limite de vidas, que obrigava ele a ficar jogando horas e horas, dominando cada parte do game para fazer um gameplay perfeito e finalizá-lo. Um bom exemplo disso é Super Mario Bros. 1, que ele só havia terminado usando cortes de caminho, mas, por questão de honra, decidiu fechar o game passando todas as fases. A meu ver, que eu gastaria inúmeras preciosas horas para passar todas as fases somente com 3 vidas, usei o truque da vida infinita e cumpri a fase. Apesar de entender essa característica do game, eu considero um defeito, porque você é obrigado a passar por todas as partes que já dominou por completo, até chegar na parte que está te causando problemas. São horas de tédio para segundos de prazer. A experiência, que era para ser imersiva e desafiadora, chega a ser frustrante e cansativa. Bom, foram algumas várias opiniões relativamente polêmicas em relação a isso, mas é aquela coisa, opinião é que nem cu, todo mundo tem o seu. Essa questão da dificuldade do Mario, né, era uma característica que não é só o Mario tinha, todos os jogos daquela época tinham, sabe? Ninguém podia fazer um jogo de 20 horas, 30 horas, 50 horas, então ele realmente tinha que deixar o jogo mais difícil para o nego não comprar, jogar que nem o Katamari Amore ou Touch My Katamari e largar. Largar no canto. Ainda mais que o jogo naquela época era caro pra caralho. Muito mais caro que era hoje em dia, digamos, proporcionalmente falando, né? E aquela coisa, a Nintendo meio que tá focando pra caramba no Switch, sabe? É tipo 95% Switch, 5% 3DS. Ou, tipo, tem algum outro grande lançamento de 3DS tirando Pokémon por aí? Eu não conheço nenhum. Vamos agora partir para o comentário do João Vitor, também, que falou que o hashtag 238 foi inovações da Nintendo e o 138 foi a era da criatividade. Coincidência? Acho que não. Claro que não. Nós fazemos tudo friamente calculado, com certeza. Só por favor, não falem qual o podcast 38, que nem eu sei. E agora, para finalizar, vamos fazer o comentário do Coringa dos Games,
que ele falou que que existe a possibilidade de censurar tudo, porque os nós ocidentais sujos não entendemos o Japão. Eles mudaram pra Nintendo Labo. Pra você montar do rabo da Nintendo Japão, e vão ter apenas mosaicos de censura. Vamos lá? Mas falando sério, se essa porra fizer mais sucesso com os consoles 4K, God of War que vai sair no mesmo dia e tudo o resto, eu vou rir do resto da geração. Sony vai lançar um console 4K que não suporta 4K, mas tem jogos desse jeito. A Microsoft lança um console 4K nativo, que não tem jogos realmente 4K, porque são capados em alguns aspectos. E com isso, nego prefere mil vezes o labo da Nintendo ao 4K. Se isso realmente acontecer, aí sim a Nintendo vai provar que o que vende consoles são exclusivos e não 4K. E no caso de questão, o rabo da Nintendo vale muito mais que todo o resto. PS, as peças de papel higiênico, de papelão, que são pra limpar a bunda cagando com o Switch. Por isso a Nintendo labo, sacou? Haha! Bom, é isso. Foram todos os comentários do nosso podcast sobre as inovações da Nintendo, beleza? Mais uma vez agradecemos muito a participação de todos aos comentários e não deixe de deixar já tradicionalmente o seu comentário sobre Katamari Damacy. Você jogou? Não jogou ainda? Quais são os seus jogos preferidos? Qual o pior jogo da série? Com certeza Forever. Mas de qualquer forma, deixe seu comentário. Mas o problema é que ninguém pode mais jogar o de PSP, pois é. Ah, o de PSP dá, porra. De iPhone, que não dá. É, no Yo-Ho-Ho. É, mas de qualquer forma... Sabe que se você comprar o jogo e enfiar no PSP, ele funciona. Então, sim. Mas de qualquer forma, também deixe sua opinião sobre como é que foi a nossa gravação à distância. Foi legal? Foi menos legal? Foi mais legal? Acho que dá pra fazer. Acho que com certeza vai, como a gente falou anteriormente, né, os próximos Debug Mode devem ser nesse formato. E isso é bom que abre mais possibilidades, tanto para conforto da gente gravar, como outras coisas e outros programas que nós podemos fazer. Beleza? Então é isso. Mais alguém tem alguma outra consideração para fazer? É isso aí. Espero que tenham gostado. Vamos ver o que o futuro reserva pra gente. Pois é. Então é isso aí. Nós ficamos por aqui e nos vemos no próximo Debug Mode. Valeu! Valeu! Valeu!